Segunda-feira, 22 de outubro de 2012, no ar, mais uma edição de Direto do Plenário ao vivo dos estúdios da TV Justiça no Supremo Tribunal Federal. Expectativa, portanto, para a retomada daqui a pouco do julgamento da ação penal 470. Karina, a expectativa em torno de toda esta semana é no sentido, até por conta da sessão extraordinária convocada para amanhã, é que nós estamos já praticamente na reta final do julgamento da ação penal 470. A grande expectativa é que para essa semana seja finalizado o julgamento dessa ação, que já se prolonga há mais, pelo menos, 2 meses e meio, não é? Já são aproximadamente 38 sessões plenárias do Supremo, dentre as extraordinárias e as previamente agendadas, para o julgamento dessa ação penal. Então, nós tivemos na semana passada, na quarta-feira, ainda o início do voto do ministro relator, Joaquim Barbosa, acerca do último item, o item 2 da denúncia, o capítulo 2 da denúncia, que envolvia as acusações do Procurador-Geral da República acerca da formação de quadrilha. Nesse tópico, nós temos 13 acusados de terem praticado o crime de formação de quadrilha e, na quinta-feira, quando finalizou o seu voto, o ministro Joaquim Barbosa, relator, votou pela condenação de 11 dos 13 acusados, absolvendo apenas 2 deles. Logo em seguida, o ministro revisor também votou e acabou, ao contrário do ministro relator, divergindo e, na maior parte do seu voto, absolvendo todos os 13 acusados, inclusive aqueles outros 2 coincidentes com o ministro relator Joaquim Barbosa. A sessão foi suspensa e, para hoje, a expectativa é de que sejam retomados os votos dos demais ministros, que ainda não se manifestaram sobre esse capítulo, e que haja a finalização ainda hoje para amanhã iniciar, como amanhã já foi convocada uma sessão extraordinária também, seja iniciada a dosimetria da pena, ou seja, a análise de quanto de pena cada um dos condenados em cada um daqueles crimes pelos quais foram acusados e se formou uma maioria acerca de condenações como formação de quadrilha, nesse item que está sendo analisado, gestão fraudulenta, crime de peculato, corrupção ativa, corrupção passiva e lavagem de dinheiro, o quanto de pena cada um desses acusados deve cumprir no regime fechado ou aberto, enfim, a finalização do julgamento da ação penal. E ainda tem mais coisa em perspectiva de votação antes mesmo da dosimetria. Mas vamos verificar na reportagem exatamente o tópico relativo a esta segunda-feira em que o julgamento da ação penal 470 deve ser retomado, com os ministros julgando o último item da denúncia que trata do suposto crime de formação de quadrilha. O julgamento da ação penal 470 será retomado na sessão de hoje à tarde com os votos dos outros 8 ministros sobre o suposto crime de formação de quadrilha. Este item da denúncia envolve 13 acusados, entre eles José Dirceu, Delúbio Soares, José Genuíno e pessoas ligadas às agências de publicidade e ao Banco Rural. Esta é a última parte da denúncia do Ministério Público que está sendo analisada pelos ministros. Na última quinta-feira, o relator, ministro Joaquim Barbosa, votou pela condenação de 11 dos 13 acusados, absolvendo Ayana Tenório e Geisa Dias. O revisor, ministro Ricardo Lewandowski, votou pela absolvição dos 13 envolvidos. E foram canceladas as sessões de julgamento da primeira e da segunda turmas do Supremo Tribunal Federal previstas para amanhã, terça-feira. O motivo é exatamente o fato de que os ministros do STF foram convocados para a sessão extraordinária do plenário a partir das 14h, portanto, encontro marcado em mais um direto do plenário. Agora, Karina, existe ainda uma, digamos assim, aresta que tem de ser aparada antes do julgamento propriamente dito da dosimetria, que é o fato de que nós tivemos, já tínhamos anteriormente, já acompanhamos isso, empate nos votos dos ministros. Lembrando que nós temos uma composição atual de 10 ministros na Corte, ministro Teori Zavascki em processo de aprovação pelo Congresso Nacional, já foi aprovado na CCJ, na Comissão de Constituição e Justiça do Senado Federal, mas já temos votos relativos a alguns dos acusados que resultaram em empate. Isso ficou reforçado ainda nas semanas anteriores, quando também tivemos uma modificação no voto do ministro Ricardo Lewandowski, acompanhando, por sua vez, outros votos que foram proferidos e caracterizando um grupo de réus que estão, em princípio, em situação de 50% de votos pela absolvição, 50% de votos pela condenação. Isso tem de ser decidido ainda como vai se resolver, inclusive, esta questão. A maioria deles são 6 acusados ao todo e todos envolvendo o crime de lavagem de dinheiro. Nesse sentido, e formação de quadrilha também.
Nesse sentido, os ministros devem, antes de iniciar a dosimetria da pena, verificar se vão aplicar a essas pessoas o voto de qualidade, se o ministro-presidente poderá utilizar uma prerrogativa existente no próprio regimento interno do voto de qualidade e aí votar mais uma vez para decidir se condena ou se absolve, ou pode utilizar-se de uma outra previsão no próprio regimento interno, que é aplicado ao habeas corpus, como a gente já falou aqui outras vezes, em que, em questão, havendo um empate numa decisão de habeas corpus, vai prevalecer a decisão que for mais favorável ao réu, ao acusado. Então, os ministros podem adotar uma ou outra posição, nesse caso, aplicando-se por analogia, já que no caso da ação penal não há um dispositivo nessa previsão no regimento interno. Mas, antes mesmo de se iniciar o quanto de pena cada condenado deve responder, deve cumprir, eles devem decidir acerca desses 6 acusados, se eles devem ser definitivamente condenados, como 50% da corte acabou decidindo, ou se eles devem serem absolvidos em razão dos outros 50% da corte que os absolviam. E é claro, tudo isso você acompanha aqui na TV Justiça, com as sessões plenárias que são transmitidas todas as quartas e quintas-feiras, durante esse semestre também as segundas-feiras, e esta semana ainda, excepcionalmente, com mais uma sessão plenária, nesta terça-feira do plenário do Supremo Tribunal Federal. E os principais momentos dos julgamentos você também vê no plenárias todos os finais de semana. E não pode deixar de acompanhar também a cobertura completa nos nossos telejornais, Jornal da Justiça, primeira edição, Jornal da Justiça, segunda edição. E claro, como já disse, as sessões plenárias ao vivo, daqui a pouco, direto do plenário. As decisões paradigmáticas e as práticas inovadoras do judiciário brasileiro têm espaço reservado em nossa programação. Acompanhe os documentários Justiça Seja Feita. Na série Decisões, você fica sabendo como sentenças e acordos de tribunais de todo o país estão mudando a vida dos brasileiros. Eu sou a primeira juíza negra rastafari de cabelo vermelho do Brasil. Também foi que prolatei a primeira sentença, fazendo referência à discriminação racial neste país. E na série Iniciativas, os projetos da Justiça para o Desenvolvimento Social e Promoção da Cidadania. O trabalho, ele vai, além de trazer um retorno pessoal para o próprio condenado, isso também vai vir em prol da sociedade. Justiça Seja Feita. Decisões e iniciativas. Ação e inovação na tela da TV Justiça. O Supremo Tribunal Federal foi a primeira corte suprema no mundo a ter um canal em um dos mais famosos sites de vídeos da internet, o YouTube. Em outubro de 2009, foi assinado um acordo entre o Supremo e o Google, empresa responsável pelo site. A partir daí, a população passou a ter mais um espaço para acompanhar os trabalhos desenvolvidos pelo Supremo. Sessões plenárias, entrevistas com especialistas sobre temas de interesse público e, claro, os principais programas da TV Justiça. A nossa equipe de jornalistas acompanhou o lançamento para deixar você por dentro desta novidade, mostrando como e que conteúdos poderiam ser acessados. A página www.youtube.com/stf foi um sucesso. No dia seguinte ao da estreia, foram cerca de 4 mil acessos ao canal. O site do Tribunal Superior do Trabalho está de cara nova. Mas não é só o visual que mudou. As ferramentas estão mais eficientes também. Veja só, no cabeçalho você encontra 6 grupos de informações organizadas de acordo com as necessidades do internauta. Clicando no ícone institucional, você sabe mais sobre o TST. Tem informações dos 27 ministros da corte, a estrutura administrativa, atalho para as páginas do Conselho Superior da Justiça do Trabalho e da Escola Nacional de Formação e Aperfeiçoamento de Magistrados do Trabalho, a ENAMAT, além de chegar mais rápido aos 24 TRTs. Na parte dedicada às notícias, estão as últimas reportagens produzidas pela Coordenadoria de Imprensa, o acesso à TV TST, com as matérias sobre os julgamentos, o programa semanal veiculado na TV Justiça, os spots de rádio e as sessões ao vivo.
Clicando em serviços, os advogados agora têm à sua disposição um portal para visualizar o conteúdo dos processos, as pautas publicadas. Ele pode até entrar com uma petição com apenas um clique e de qualquer lugar. Os endereços e telefones do TST também estão aqui. A parte da jurisprudência traz as súmulas do TST, orientações jurisprudenciais, precedentes normativos e decisões de destaque da Corte. Na legislação, você encontra o regimento interno do TST, do CSJT, tem acesso à biblioteca digital e à pesquisa LexML, uma ferramenta de busca que permite conhecer todas as informações sobre um assunto específico, como, por exemplo, licença maternidade, acidente de trabalho, seguro-desemprego e muitos outros. E clicando na ouvidoria, você tira dúvidas sobre a tramitação do seu processo na Justiça do Trabalho, faz reclamações e sugestões para melhorar a qualidade dos nossos serviços. E olha só, na parte direita do cabeçalho, você chega rapidinho às páginas do TST nas redes sociais, além das ferramentas que garantem acessibilidade ao internauta. E em todas as páginas é possível fazer a consulta processual e ver como está a sua situação na Justiça do Trabalho. TST, o Tribunal da Justiça Social. Há quase 3 anos, o STJ criou uma política própria de reciclagem. Uma das iniciativas é a separação do lixo. Papéis, metal, vidro e qualquer outro tipo de material são acondicionados em recipientes diferentes. O que é reaproveitável é doado a cooperativas de catadores conveniadas. Outra medida do Tribunal pela Preservação do Planeta é definir o tempo de guarda e o destino final dos processos originários da Corte, com mais de 10 anos de criação e que não caibam mais recursos. A meta é manter nos depósitos apenas os documentos de caráter histórico, que vão ficar à disposição do público para consulta e pesquisa. O restante da papelada vai direto para a reciclagem. E o dinheiro arrecadado também é revertido a centenas de famílias carentes. Apenas na primeira etapa dos trabalhos, 13 toneladas de 333 mil quilos de processos arquivados ganharam um destino verde. Sabe o que é melhor? A medida já evitou corte de aproximadamente 260 árvores. Alessandro Martins da Silva. Minha principal função é vendas, né? Eu entrei no comércio, né, em novembro do ano passado, do ano de 2009. Eu comecei no estoque. Eu participo de cursos e aperfeiçoamento para a minha profissão, vendas. A profissão de vendedor está na classificação brasileira de ocupações, que inclui todos os operadores do comércio em lojas e mercados. Para exercer esta profissão, é preciso pelo menos o ensino fundamental, mas a exigência pode variar para ensino médio de acordo com a ocupação. A primeira função de um vendedor, né, na nossa rede é aprender sobre estoque, aprender sobre os calçados que estão chegando na loja, aprender a montar uma vitrine. O vendedor pode trabalhar como assalariado, autônomo ou com carteira assinada em empresas comerciais. Eu gosto, na área de vendas, em comércio em geral, da movimentação, do atendimento, não é uma vida monótona. O vendedor trabalha sozinho, mas tem que contar com uma supervisão. Vendedores costumam trabalhar em pé por longos períodos,
Além disso, ficam expostos a barulhos, temperaturas variadas e até material tóxico. A segurança no trabalho é fundamental. Graças a nós, vendedores, as pessoas conseguem ter um momento de felicidade, né? Porque comprar traz satisfação, comprar traz bem-estar para todos, né? Justiça do Trabalho é justiça social. Tribunal Superior do Trabalho. O que fazer em caso de incêndios? Os elevadores serão desligados. Procure sempre as escadas. Feche as portas depois de passar, para evitar que fogo e fumaça se espalhem. Mas nunca tranque, para não impedir o salvamento de outras pessoas. Se você for apto, ajude as pessoas com dificuldades de locomoção ou informe os socorristas. Evite tumulto e não corra. Em caso de muita fumaça, respire próximo ao solo e saia rastejando. Desça as escadas pelo lado de fora. Libere o lado de dentro para os bombeiros passarem. Não abra nenhuma porta se a maçaneta estiver quente ou se houver fumaça saindo pelas frestas. Se não conseguir deixar o local, mantenha a porta fechada, umedecida e vedada com panos e papéis molhados. Molhe também suas roupas e cabelo e tente informar os bombeiros sua localização correta. E mantenha a calma sempre. Com prevenção adequada, nada disso acontece. Carmen Lúcia Antunes Rocha nasceu em Montes Claros, Minas Gerais. Formou-se em Direito pela PUC de Minas Gerais em 1977. Na iniciativa privada, atuou como advogada. É especialista em Direito da Empresa e possui mestrado e doutorado em Direito Constitucional e Direito do Estado. Na década de 80, Carmen Lúcia lecionou Direito Constitucional na PUC em Minas Gerais, onde, anos mais tarde, foi Procuradora-Geral do Estado. Publicou vários livros, entre eles, Princípios Constitucionais dos Servidores Públicos. A ministra está no Supremo Tribunal Federal desde 2006. Em 2008, foi relatora do primeiro julgamento de um tema de repercussão geral. Carmen Lúcia também foi relatora do julgamento que impediu o Brasil de continuar importando carcaças de pneus usados. Em 19 de abril de 2012, se tornou a primeira mulher a presidir o Tribunal Superior Eleitoral. O consumo de flores e plantas ornamentais vem crescendo no Brasil. Esse mercado movimenta aproximadamente 3,8 bilhões de reais. O setor cresce de 12 a 15%, acima da média da economia nacional. A região sudeste é a maior produtora, seguida do sul e do nordeste do país. E se engana quem pensa que no clima seco do Cerrado, a produção de flores e plantas ornamentais é pequena. Para falar sobre a produção, o mercado e a utilidade das flores no tratamento de doenças, o programa Meio Ambiente por Inteiro desta semana recebe a presidente da Câmara Setorial da Cadeia Produtiva de Flores e Plantas Ornamentais do Ministério da Agricultura, Pecuária e Abastecimento, Silvia Van Rooyen. E é professora de enfermagem da Universidade de Brasília, doutora em Ciências da Saúde e especialista em florais de Bach, Moema Borges. Tudo isso e muito mais no Meio Ambiente por Inteiro desta semana que está imperdível. Eu espero por você. Até lá! As obras que não podem faltar na estante de profissionais e estudantes de direito você encontra na livraria do Supremo Tribunal Federal. Confira os novos títulos. A Constituição e o Supremo, 4ª edição. O livro é referência para entender a Carta Magna, a partir da jurisprudência da Suprema Corte.
O Regimento Interno do STF, edição comemorativa de 120 anos. A edição de bolso é uma versão com as emendas regimentais publicadas até julho de 2011. Supremo Tribunal Federal, Brasil. Uma publicação especial que conta a história do STF por meio de fotos ilustrativas. As obras podem ser adquiridas pela internet. Acesse redir.stf.jus.br/livraria-supremo. Se estiver na capital do país, faça uma visita. A livraria do STF está localizada no térreo do anexo 2, bloco B, do Supremo Tribunal Federal. O Tribunal Superior do Trabalho está em todas as redes sociais. Veja como é fácil ficar por dentro de tudo o que acontece por aqui. A página do TST no Facebook funciona como uma verdadeira comunidade da Justiça do Trabalho. Advogados, juízes e outros interessados encontram aqui conteúdo exclusivo, matérias especiais, fotos, vídeos. Para fazer parte deste fórum, você só precisa curtir a página. No Twitter, o internauta tem acesso às últimas decisões e notícias do TST em tempo real e em primeira mão. Veja como é fácil, basta seguir o TST. No YouTube, o Tribunal Superior do Trabalho tem um canal de vídeo exclusivo e oficial para divulgação de reportagens, com resumo de decisões, entrevistas especiais e, semanalmente, uma nova edição do programa TV TST na íntegra. Aqui você pode se inscrever para ficar sabendo no seu e-mail das últimas novidades. É a notícia do trabalho 24 horas no ar. TST, o Tribunal da Cidadania, da Justiça Social. Uso excessivo da força, prisões sem fundamentos jurídicos. Em uma nação que respeita cada homem e cada mulher, esses termos não devem existir. Eles são um desrespeito ao artigo da Declaração Universal dos Direitos do Homem, que determina que ninguém poderá ser arbitrariamente preso, detido ou exilado. Os direitos humanos são universais, valem para qualquer parte do planeta. Para uma sociedade mais justa, as leis precisam atender às necessidades sociais do país, também na área policial. Direitos humanos, direito de todos. A acusação, pelo menos no nosso sistema constitucional, desde 1988, a acusação é que tem que fazer prova. Não vamos inverter isso que muita gente lutou para que tenhamos essa garantia constitucional. A defesa não é obrigada a comprovar as suas versões. A acusação que tem que comprovar e trazer provas sobre o seu libelo acusatório. Isso é das maiores garantias que a humanidade alcançou e penso que é necessário esse Supremo Tribunal Federal. Não estou dizendo aqui em relação ao caso concreto, nas várias interpretações. Andréia, vi seu e-mail hoje. Realmente a gente tem que pensar bem antes de tomar qualquer decisão. Ter ou não ter filhos, como tê-los ou como evitá-los. Responder a essas perguntas significa fazer planejamento familiar. Minha sugestão é você envolver o Carlos. Converse com ele. Vocês dois juntos vão chegar a uma decisão que seja boa para o casal. E é direito de cada um decidir livremente sobre ter ou não ter filhos. Não adianta a família ficar pressionando. Afinal, você só tem 22 anos, mas é adulta e responsável por aquilo que faz, né? Beijos, Michele. Anote aí! O Tribunal de Justiça de São Paulo abriu concurso público para a seleção de assistente social judiciário. São 278 vagas distribuídas entre 10 regiões. O salário oferecido é superior a R$ 4.000 para uma jornada de 30 horas semanais.
Inscrições até o dia 9 de novembro pelo site www.vunesp.com.br. A taxa de inscrição é de R$ 68. É bom tomar cuidado com aquele ditado antigo que dizia: achado não é roubado. Se você encontrar um objeto perdido e ficar com ele, saiba que corre o risco de ir para a cadeia. Quem comete esse tipo de delito pode ficar preso de um mês a um ano ou pagar multa. O correto é devolver o objeto achado ao seu legítimo dono ou entregá-lo à autoridade competente. Ficar com algo que não é seu é crime, sim. Agora, não é preciso baixar um programa para fazer o peticionamento eletrônico. Todo o processo pode ser feito na plataforma web. Ao acessar a nova versão do sistema, você será imediatamente remetido para uma página específica. Outra novidade é que o ato de transmissão das peças é separado da assinatura eletrônica dos documentos. Assim, uma petição poderá ser feita por uma pessoa e enviada por outra, desde que as duas tenham um certificado digital válido na data do peticionamento. Peticionamento eletrônico, mais agilidade e segurança na justiça brasileira. Aqui no banco eu trabalho de segunda a sexta. Trabalho final de semana, sim, é outro tipo de serviço, bico, né? Trabalho com pintura, com colocação de cerâmica. Qualquer coisa que pintar a gente faz para complementar o orçamento, né? E às vezes coincide de você trabalhar de segunda a segunda. Quem trabalha por conta própria deve ter o orçamento pessoal na ponta do lápis. Equilibrando as contas, é possível reservar um tempo para o lazer e o descanso. Lembre-se de que o repouso semanal é uma medida sócio-recreativa para recuperar o empregado física e mentalmente. Trabalhador liberal, faça a sua parte, pense no seu futuro. O que fazer para prevenir incêndios em casa ou local de trabalho? Posicione as lixeiras sempre longe das tomadas. Os papéis ajudam a propagar o fogo em caso de curto-circuito. Ao deixar o local, certifique-se que todos os aparelhos elétricos estão desligados. E tenha certeza que não há nenhum fogão aceso. Velas, lamparinas e lampiões também devem ser apagados. Lembre-se, é proibido fumar em ambientes fechados. Panelas com óleo quente oferecem perigo de explosão. Nunca jogue água sobre o óleo. Ao sentir cheiro de gás ou queimado, chame os bombeiros. Se estiver dentro de casa, ao perceber o cheiro de gás, não ligue nenhum equipamento elétrico, nem as luzes. Abra a porta ou janela, saia do local e então ligue para os bombeiros. Essas são as causas mais comuns de fogo acidental. Com prevenção adequada, nada disso acontece. No dia da eleição, para votar, você precisa de um documento oficial com foto. Pode ser o certificado de reservista, a carteira de identidade, a carteira de motorista, a carteira de trabalho ou até mesmo o passaporte. Mas é importante levar o título, pois com ele fica mais fácil localizar a zona e a sessão de votação. Para saber o local onde votar, entre no site do TSE. Valorize o seu voto. Vote pela sua cidade. Vote limpo. A educação é um direito de toda criança e adolescente. Os pais ou responsáveis que deixam de oferecer instrução primária aos filhos cometem crime. Essa prática é chamada de abandono intelectual e pode dar cadeia de 15 dias a um mês ou multa. Abandono intelectual é crime, sim. A Lei Maria da Penha completa 6 anos, mas mesmo assim, uma mulher é agredida a cada 5 minutos no Brasil. Por ano, mais de 4 mil são assassinadas. A cada 3 pessoas atendidas no SUS em casos de violência doméstica, 2 são mulheres.
é preciso dar um basta. Com compromisso e atitude, juntos podemos mudar essa história. Violência contra a mulher. A lei é mais forte. Governo Federal. O Ministério Público e o Judiciário do Rio Grande do Norte repudiam publicamente o caos nos centros educacionais que deveriam acolher e ressocializar adolescentes infratores. Sobre isso e muito mais, você vai ver no nosso programa TJTV, o Judiciário e Você. Geopresídios, um site com números que revelam o panorama do sistema carcerário no país. O mapa reúne dados atualizados nas inspeções mensais, em cadeias penitenciárias, delegacias e outras unidades prisionais. E permite uma análise criteriosa para a adoção de políticas públicas e de formas mais adequadas de gestão do sistema carcerário. Geopresídios, uma radiografia para melhorar o funcionamento do sistema prisional do Brasil. Ju, hoje depois do expediente, vamos sair para comemorar a sua promoção? E a conta é sua, viu? Afinal, a partir de agora, o seu salário passa a ser o mesmo do nosso antigo chefe. E sabe por quê? Homens e mulheres não podem ter diferenças na remuneração por trabalhos do mesmo valor. Então, vamos comemorar! Além de muito carinho, o leite materno oferece tudo o que o bebê precisa para crescer forte e sadio. Dê apenas o seu leite até os 6 meses. Depois, dê também outros alimentos saudáveis. Mas continue amamentando até os 2 anos ou mais. A amamentação ajudou a reduzir a mortalidade infantil pela metade. Amamente. E alimente o futuro com mais saúde para seus filhos e para todo o Brasil. Parecer. Opinião técnica de advogado, consultor jurídico, membro do Ministério Público ou qualquer funcionário competente sobre determinado assunto. Juízes decidem ou despacham, não dão pareceres. No Supremo Tribunal Federal, parecer é principalmente a manifestação do Procurador-Geral da República nos processos. No Direito à Literatura desta semana, vamos falar sobre o livro Juiz e Seu Carrasco, do escritor suíço Friedrich Dürrenmatt. É uma metáfora do mundo, uma metáfora de um mundo pós-Segunda Guerra e que não tem tempo de acontecer. Para esse encontro, convidamos André Caria Trindade, da IMED Passo Fundo, e Márcia Lopes Duarte, da Unicinos. Espero você. Até lá. Eu tenho carro. Batalhei, dividi em prestações, comprei. Aí eu percebi que meu carro nem sempre é útil. Tem um monte de carro na rua. A cidade já não suporta mais. Tem engarrafamento, as pessoas ficam nervosas, buzinam muito. O ar está poluído. Fui ficando preso no que considerava minha liberdade. Aí decidi usar menos o carro. Ando mais a pé, de bicicleta, às vezes pego carona. Só uso meu carro quando realmente é necessário. A gente não precisa de um automóvel o tempo todo. Aliás, a cidade não precisa de tanto carro, moto, caos. Quero qualidade de vida. Meio ambiente. Eu faço a minha parte. Estamos de volta com o Direto do Plenário e a abertura da sessão plenária desta quinta-feira, melhor, desta segunda-feira, ao vivo, Direto do Plenário. Por favor, podemos nos sentar. Observado o número regimental,
de Ministros, declaro aberta a 52ª sessão extraordinária deste plenário do Supremo Tribunal Federal no ano corrente de 2012. Concedo a palavra ao senhor secretário Luiz Tomé Matos para a leitura da ata da sessão anterior. Ata da 51ª sessão extraordinária realizada em 18 de outubro de 2012, presença do ministro Aires Brito, procurador-geral da República, doutor Roberto Monteiro Gurgel Santos, pregoado ação penal. Consulto, senhores ministros, sobre o conteúdo da ata que acaba de ser lida, declaro-a aprovada. Senhores ministros, prazerosamente e honrosamente informo a Vossas Excelências e a todos a presença no plenário de Sua Excelência o ministro Salim Jubran, vice-presidente da Corte Suprema de Israel. Sua Excelência se faz acompanhar de sua esposa, Nina Jubran, e do embaixador de Israel, Rafael Eldad. Estendemos a Sua Excelência e seus acompanhantes as boas-vindas deste nosso tribunal. Em regime de continuidade de julgamento, apregou a ação penal 470, que procede do Estado de Minas Gerais. A ação que tem como relator Sua Excelência o ministro Joaquim Barbosa, como revisor Sua Excelência o ministro Ricardo Lewandowski. Autor da ação, Ministério Público Federal, contra 38 réus já nominados nas sessões anteriores. Faço o devido retrospecto da última assentada de julgamento aqui neste plenário. Refiro-me ao item de número 2 da denúncia, sob a imputação de formação de quadrilha, artigo 288 do Código Penal. Sua Excelência, o ministro Joaquim Barbosa, relator, julgou procedente a ação e condenou os réus José Dirceu de Oliveira e Silva, Delúbio Soares de Castro, José Genuíno Neto, Ramon Roller Bach Cardoso, Cristiano de Melo Paz, Rogério Lanza Tolentino, Simone Reis Lobo de Vasconcelos, José Roberto Salgado, Vinícius Samarane, Cátia Rabelo e Marcos Valério Fernandes de Souza. E julgou improcedente, julgamento de Sua Excelência o ministro Joaquim Barbosa, julgou improcedente a ação para absolver do mesmo delito as rés Geisa Dias dos Santos e Ayana Tenório Torres de Jesus, fazendo-o com base no artigo 386-7 do Código de Processo Penal. Sua Excelência, o ministro Ricardo Lewandowski, revisor da ação, julgou improcedente a denúncia para absolver todos os réus mencionados no referido item de número 2, fazendo com base no artigo 386 terceiro do Código de Processo Penal. Também Sua Excelência, o ministro Ricardo Lewandowski, revisor, reajustou o voto proferido em assentada anterior para julgar improcedente a ação e absolver do delito de formação de quadrilha descrito no item 6º da denúncia, os réus Pedro da Silva Correia de Oliveira de Andrade Neto, 6.1b.1, João Cláudio de Carvalho Genu, 6.1c.1, Enivaldo Quadrado, 6.1d.1, Valdemar Costa Neto, 6.2b.1 e Jacinto de Souza Lamas, 6.2.6.1 da denúncia, fazendo-o com base no artigo 386 terceiro do Código de Processo Penal.
Em sequência, o julgamento foi suspenso. Presidência do Ministério Luiz Brito, plenário 18/10/2012. Faltam votar ministra Rosa Weber, ministro Luiz Fux, ministro Dias Toffoli, ministra Carmen Lúcia, ministro Gilmar Mendes, ministro Marco Aurélio, ministro Celso de Mello e o ministro Aires Brito. Pela ordem inversa de antiguidade quanto à investidura aqui neste Supremo, concedo a palavra à senhora ministra Rosa Weber para emissão do seu voto. Senhor presidente, egrégio plenário, senhor procurador-geral da República, senhores advogados, senhoras e senhores. Neste capítulo, como visto, a denúncia imputa a 13 réus, no caso Marcos Valério, Ramon Hollerbach, Cristiano Paz, Rogério Tolentino, Simone Vasconcelos, Geisa Dias, Cátia Rabelo, José Roberto Salgado, Vinícius Samarani, Ayana Tenório, José Dirceu, José Genuíno e Delube Soares, a prática do delito de formação de quadrilha ou bando, objeto do artigo 288 do Código Penal. Ter-se-iam eles, segundo o órgão da acusação, associado para a prática dos diversos crimes que compõem o objeto dessa ação penal. Em suas razões finais, o ilustre representante do Ministério Público Federal resume: a instrução comprovou que foi engendrado um plano criminoso voltado para a compra de votos dentro do Congresso Nacional. Folhas 45.085 dos autos. Pedido vênia ao eminente relator, a quem rendo as minhas homenagens e também aos que compartilham de seu respeitável entendimento, mantenho a posição que já defendi em sessão anterior quanto ao crime de bando ou quadrilha, que, como bem destacado pelo eminente revisor na última sentada, não se confunde, a meu juízo, com as figuras associação criminosa e organização criminosa para fins de quadramento penal em nosso ordenamento jurídico. Relembro a dicção do artigo 288 do Código Penal. Associarem-se mais de três pessoas em quadrilha ou bando para o fim de cometer crimes. Tal como positivado em nosso Código Penal, o tipo quadrilha ou bando corresponde, na lição de Nelson, Hungria, ao crime de associação de malfeitores do Código Francês de 1810, a associação para delinquir do artigo 416 do Código Penal italiano e a associação ilícita do artigo 210 do Código argentino, constituindo entidade criminal estranha aos nossos códigos anteriores a 1940. Ainda na lição do mestre, define-se a quadrilha ou bando como a reunião estável ou permanente, que não significa perpétua, para o fim de perpetração de uma indeterminada série de crimes. E nessa linha, diz ele, Hungria, não basta, diverso do que ocorre na coparticipação criminosa, um ocasional e transitório concerto de vontades para determinado crime. É preciso que o acordo de vontades verse sobre uma duradoura atuação em comum, no sentido da prática de crimes não precisamente individuados ou apenas ajustados quanto à espécie, que tanto pode ser uma única, exemplo, roubos, ou plurima, exemplo, roubos, extorsões e homicídios. A ideia, digo eu, é permitir a atuação preventiva do Estado contra grupos criminosos antes mesmo dos crimes a cuja prática se propõe. Presente o bem jurídico tutelado pela norma, a paz pública, da ótica enfatizada pelo mesmo Hungria, consoante já pontuei em voto anterior. Bem tutelado este, que não é a paz pública no sentido material, vale dizer, a perturbação da paz pública em si, mas a situação de alarma no seio da comunidade, isto é, a quebra do sentimento geral de tranquilidade, de sossego, de paz, que corresponde à confiança na continuidade normal da ordem jurídico-social. Transcrevo, cito a obra, volume, página.
A consumação do crime, continua Hungria, coincide com o momento associativo, pois este já se apresenta um perigo suficientemente grave para alarmar o público ou conturbar a paz ou tranquilidade de ânimo da convivência civil. Não for o grave perigo concreto que a organização da quadrilha ou bando representa por si mesma e não passaria de mero ato preparatório penalmente irrelevante. No caso, a página 177 da obra que eu cito. Quadrilha, pois digo eu, é a estrutura das societas céleres que causa perigo por si mesma para a sociedade, o que nada tem a ver com concurso de agentes, agentes estes que irão responder pelos crimes visados, eventualmente com a pena agravada pela simples convenção plural dos criminosos. E ficando tais agentes na mera fase de preparação, crime algum haverá. Quadrilha é, pois, tipo de perigo abstrato, em que objeto da tutela, os sentimentos de tranquilidade e segurança dos indivíduos, além de uma convivência pacífica e harmoniosa em comunidade. Aqui estou citando Salles, citado por José Lafayette Barbosa Tourinho, numa magnífica monografia sobre o tema, crime de quadrilha ou bando e associações criminosas. Continuo, eu. Só existe quadrilha na acepção legal, reitero, quando o acerto de vontades entre os integrantes visa a uma série indeterminada de delitos. E nessa linha de entendimento, a doutrina majoritária, a concluir que a finalidade de prática de número indeterminado de crimes é essencial, data vênia, à configuração do tipo do artigo 288 do Código Penal, como destaca o mesmo José Lafayette Barbosa Tourinho, na obra citada, reportando-se ao magistério de Hungria, a que já me referi, e de penalistas como Antolizei, Faria, Fiandaca, Musco, Maggiore, Mirabete, Prado, Ranieri, Rosa, Ribeiro, Siqueira, inobstante ele, Tourinho, tenha compreensão diversa. E na minha ótica, na esteira desta balizada doutrina, ainda indeterminação da prática de crimes na ação final é a base para a diferenciação de bando e concurso de agentes pura e simples, à luz do artigo 288 do Código Penal que está em exame. E pela equivalência que guarda este preceito com a denominada associação ilícita do Código Penal argentino, a que Hungria já se referia, merece realce a lição do argentino Jorge Frederico Michelsen Lett, ao comentar o tipo, em tradução livre. Dito de outro modo, as associações ad hoc não são organizações que perseguem a consecução de algum delito indeterminado ou de delitos em geral. E sim, estas associações estão expressamente constituídas para empreender uma única operação, concreta e pontual, extinguindo-se neste mesmo ato. Por isso, embora com características similares, não constituem associação ilícita. Associação ilícita nos termos da legislação argentina. Cito obra, identifico a página. Enfatizo que pressupõe o tipo legal em foco, a meu juízo, a configuração de uma entidade autônoma formada por vínculo associativo a transcender os indivíduos que a compõem e com certa autonomia em relação a cada um deles, ainda que desnecessária a existência de elementos constitutivos formais e prescindíveis engenharia sofisticada e estrutura complexa, consoante consignam precedentes sempre lembrados desta corte. Nesse sentido que defendo, ainda o magistério do penalista português Jorge de Figueiredo Dias, a respeito do mesmo crime na legislação portuguesa. Abro aspas. Verifica-se a este propósito uma singular convergência doutrinal e jurisprudencial. Reconhece-se, nemine discrepante, que só haverá associação ali onde o encontro de vontades dos participantes,
um qualquer pacto, mais ou menos explícito entre eles, tiver dado origem a uma realidade autônoma, diferente e superior às vontades e interesses dos singulares membros. Onde, noutros termos, no plano das realidades psicológicas e sociológicas, derivar do encontro de vontades um centro autônomo de imputação fática das ações prosseguidas em nome e no interesse do conjunto. Centro este que, pelo simples fato de existir, represente uma ameaça tão intolerável que o legislador reputa necessário e justo, proporcional, reprimi-la com as penas particularmente drásticas cominadas no artigo 287. Transcrevo, identifico obra e página. Jorge de Figueiredo Dias ainda faz referência à doutrina de juristas italianos e alemães sobre o tema. E, pela relevância, permito-me transcrição mais alongada. Nesse sentido, diz ele, na doutrina alemã, exigem Lenkner uma subordinação da vontade individual à vontade de outros. Maurach e Schroeder, a prosecução de fins comuns mediante a subordinação do indivíduo ao todo. E Rudolf, a existência no interior da associação de certas estruturas de decisão reconhecidas pelos seus membros. E um passo mais da Patalano, na Itália, quando sustenta que o conceito de associação assume, nesse contexto, o significado de instituição. Tratar-se-á de uma instituição mais ou menos complexa, mais ou menos formalizada e sofisticada, mais ou menos hierarquizada nas suas relações e mais ou menos cogente na imposição das suas normas ou regras, mas sempre de uma realidade transcendente à vontade e interesses individuais dos seus membros. Por isso é que, ainda segundo o mesmo penalista italiano, a simples existência da associação vale já como uma declaração de guerra à ordem estadual. E ainda a título conclusivo. Tudo vincula, por isso, a conclusão da necessidade de que a associação surja na objetividade das representações dos seus membros, nas suas experiências individuais ou de interação, como um centro autônomo de imputação e motivação, como uma entidade englobante com metas ou objetivos próprios, objetivos aos quais devem subordinar-se, pelo menos até a medida de sua integração na associação, os objetivos pessoais dos membros. Merece destaque, por fim, a observação de Maria Luísa Cesoni, professora do Departamento de Criminologia de Direito Penal da Faculdade de Direito da Universidade Católica de Louvain e do CETEL, Faculdade de Direito da Universidade de Genebra, a respeito dos debates sobre o artigo 416 do Código Penal italiano, similar à norma do artigo 288 do nosso Código Penal, em obra financiada pelo Fundo Nacional Suíço de Pesquisa Científica quanto ao tema violência no cotidiano e crime organizado. Diz ela, quanto ao artigo 416 do Código Penal italiano, equivalente ao nosso, já diz Hungria, o déficit da definição, notadamente concernente aos elementos materiais, é acompanhado de uma valoração dos elementos subjetivos. O elemento intencional é, assim, aquele que distingue, segundo certa doutrina e também segundo a jurisprudência, esta infração das disposições em matéria de participação, concurso de pessoas. E aí ela cita, a preparação de infrações precisas caracteriza a participação, enquanto que a intenção de constituir uma associação criminal que se opõe aos fundamentos das instituições estabelecidas caracteriza a associação de malfeitores. Identifico obra e página. Em sentido similar, destaco decisão do Tribunal Federal de Justiça da Alemanha sobre o artigo 129 do Código Penal alemão, que trata do crime equivalente naquele país e que é citada nessa mesma obra por Jörg Kinzig. Diz ele,
Em uma decisão importante de 1983, o Tribunal Federal revelou que o que deve ser entendido por associação, no sentido do artigo 129 do Código Penal alemão, é a associação, por uma certa duração, de mais de três pessoas que perseguem fins comuns e que, a partir de suas relações recíprocas, se sentem como fazendo parte de uma união, no sentido de que as vontades individuais se submetem a uma vontade comum. Digo eu, aplicada esta doutrina à espécie, tenho como indiscutível, renovando meu pedido de vênia aos que pensam de forma diversa, que os chamados núcleos político, financeiro e operacional envolvidos nesta ação penal jamais imaginaram formar uma associação para delinquir, uma societa celeris, com o objetivo de sobreviverem, usufruírem ou se locupletarem com o produto dos crimes resultantes de sua atuação e que foram reconhecidos por esse plenário. Havia um objetivo, a cooptação de apoio político ao governo. Todos os demais fatos típicos que giraram em torno deste objetivo, a meu juízo, sempre tiveram por finalidade garantir a consumação desse desiderato. Em absoluto detecto a configuração, ainda que informal, de uma entidade com vida própria, ou, nos dizeres de José de Figueiredo Dias, de um centro autônomo de imputação e motivação a que subordinados os réus como agentes criminosos. Delineada, isto sim, a meu juízo, hipótese de coautoria, traduzindo o fato de os crimes terem sido praticados em série e por tempo considerável, continuidade delitiva e não a existência de quadrilha ou feitio legal. Em síntese, senhores ministros, a compreensão de que só existe quadrilha ao feitio legal quando o acerto de vontades entre os integrantes do grupo visa uma série indeterminada de delitos. Vale dizer, a compreensão de que o tipo penal exige que a associação se faça para a prática de crimes com indeterminação na ação final, e de que o tipo penal diz com sociedades engendradas para o crime, com a finalidade de, por formas diversificadas e imprevistas, usufruir dos produtos auferidos com ações criminosas indistintas, caso de grupos formados para assaltar, roubar, falsificar, sequestrar e extorquir, concluo pela inviabilidade de reputar tipificado o artigo 288 do Código Penal na espécie, com a consequente absolvição de todos os réus, forte no artigo 386.3 do Código Penal. Registro, senhor presidente, a demasia que não identifico em qualquer hipótese, à luz dos fatos e provas dos autos, nos agentes dos crimes específicos já reconhecidos por este plenário, contra os quais se dirige a presente imputação, o dolo de criar ou participar de uma ação criminosa autônoma com vista à prática de crimes indeterminados. Identifico, é certo, em alguns desses agentes, os dolos inerentes à prática de crimes em série, de peculato, lavagem de capitais, corrupção e gestão fraudulenta, consoante me manifestei ao longo desse julgamento. Inconfundíveis, contudo, com o dolo de associação criminosa. É como voto, senhor presidente, renovando o meu pedido de vênia às compreensões contrárias, pela absolvição de todos os réus por atipicidade, 386.3 do Código de Processo Penal, acompanhando o voto do eminente revisor. Pois não, excelência. Só para deixar claro, a ministra Rosa Weber acompanha a dissidência aberta, inaugurada pelo seu ministro relator, Ricardo Lewandowski, e tal como revisor, ministro revisor Ricardo Lewandowski, e tal como ele, ministro Ricardo Lewandowski, sua excelência Rosa Weber absolve todos os réus e o faz por atipicidade da conduta, daí porque invoca a aplicabilidade do artigo 386-3 do Código Penal. Feita a anotação. Vossa Excelência tem a palavra, ministro Joaquim Barroso. Presidente, eu lamento ter que dizer, mas eu estou com a impressão de que nós estamos encaminhando
para algo que eu denominaria uma exclusão sociológica em se tratando de crimes de formação de quadrilha. Porque a ideia que eu começo a perceber é de que só praticariam crimes de quadrilha aquelas pessoas que se dedicam à prática de crimes tais como sequestro, furto, latrocínio, roubo, ou seja, os chamados crimes de sangue, não é? O artigo 288 do Código Penal não permite essa leitura, ele não faz esse corte sociológico, essa exclusão sociológica. Ele diz, pura e simplesmente, de maneira muito simples, reunir-se três ou mais pessoas... Sociais. Hein? Associarem-se três ou mais pessoas para a prática de crimes. Ora, no caso aqui, o que nós já vimos até agora? Nós já assistimos e condenamos pessoas integrantes daquilo que o procurador-geral chama de núcleo político, núcleo financeiro, núcleo publicitário. Vários desses membros praticaram a surdina, a sorrelfa, crimes tais como crimes contra a administração pública, crimes gravíssimos como corrupção ativa, corrupção passiva, peculato, lavagem de dinheiro e por aí vai. Em quase todas essas ocasiões, os elementos constitutivos do crime de quadrilha estavam presentes. Crimes praticados ao longo de um período considerável de tempo, no caso aqui, quase 2 anos e meio, não é? Durou essa prática nefasta de compra de parlamentares, crime para o qual não se há de cogitar na possibilidade de que ele seja cometido sem que haja entendimento entre pessoas ou entre grupos, porque dinheiro não nasce em árvores. Não se colhe notas de dinheiro em árvores. O conserto é parte, o conserto com C, não é? A tratativa, a preparação é parte integrante, inerente à prática desse tipo de crime, não é? Um finge que está emprestando dinheiro para quem não tem a menor condição de fazer empréstimo. E este que toma, essa entidade que toma o dinheiro, se vale de mecanismos os mais ousados, os mais inadmissíveis, para usar esse dinheiro para quê? Para a prática de um crime que abala, sem dúvida, a ordem social. Por quê? Porque ele abala as bases do sistema democrático. Comprar parlamentares, constituir base de governo em Congresso à base de dinheiro, como isso não abala a paz social? É só o indivíduo que mora no morro e sai atirando loucamente pela cidade que abala? Ou será que a Constituição... das nossas instituições, a tomada das nossas instituições políticas de maneira pecuniária não abala a paz social? É preciso que haja crime de sangue para que essa paz social seja abalada por esse crime horroroso, não é?
que é a pecuniarização da vida política. Eu não consigo entender. Eu não aceito essa exclusão sociológica. Ela não tem base no nosso Código Penal. Eu acho ao contrário. A prática de crime de formação de quadrilha por pessoas que usam terno e gravata, ela traz um desassossego que é ainda maior do que esse desassossego que nos trazem os que se consagram à prática de crimes, dos chamados crimes de sangue. Eu queria só fazer esse acréscimo porque, no meu voto, eu não desci a essas considerações. Pois não, ministra. Voto agora, permitisse. Carmen Lúcia. Eu queria só fazer uma observação, até porque, pelas observações, seguindo um pouco que eu, na linha do que eu... Em contraposição, mas ao que o ministro, se o ministro relator me permitisse, que já, de alguma forma, antecipa ou até antecipa o voto. Peço licença, então, se o ministro Fux, ministro Toffoli, posso... Não, é só porque eu vou pedir vênia também ao ministro relator para acompanhar, neste caso, o ministro revisor, no sentido da inexistência de quadrilha, mas queria tecer uma breve consideração, porque eu acolho a preocupação do ministro Joaquim de que nós não estaríamos fazendo isso. Tal como a ministra Rosa acaba de dizer, o que fica no meu voto, e eu estou, portanto, pedindo com todas as vênias a possibilidade de divergir, é exatamente porque me parece que aqui, tal como foi afirmado pelo ministro revisor e agora pela ministra Rosa Weber, a associação é feita, na minha compreensão, ao interpretar o artigo 288, para a prática de crimes. E, neste caso, esta associação já se faz, já se constitui de maneira voltada à estabilidade e permanência. São os termos do artigo 288. Associação estável e permanente para a prática de mais de 3 pessoas para a prática de crimes. Então, o que me parece aqui é que o bem jurídico tutelado, que o ministro Joaquim tão bem enfatiza, quer dizer, não pode ter um corte de que serviria apenas para um determinado tipo de crime, e não é. O exemplo dado pelo Nelson Hungria e o exemplo normalmente citado é exatamente o do bando de Lampião. Pratica-se crime e a só constituição da quadrilha, a chegada de um bando numa determinada localidade é suficiente para trazer esse desassossego. E, portanto, para que se considere como crime autônomo o crime de quadrilha, a meu ver, seria necessário realmente que se firmasse uma associação de maneira estável e permanente para a prática de crimes em geral. E é isto, e por isto, que eu estou... seguindo na linha do que foi afirmado inicialmente na divergência do ministro revisor, ministro Lewandowski, porque não me parece que tenha havido, neste caso, a comprovação pelo Ministério Público de que houve a constituição de uma associação com fins a durar, sem determinação, com a específica finalidade de prática de crimes. O Nelson Hungria, que acaba de ser citada também pela ministra Rosa Weber, afirma expressamente que o elemento subjetivo do crime de formação de quadrilha é a vontade consciente e livre de associar-se com o fim de cometer crimes, afirma ele. O dolo específico é este. E, portanto, eu não nego, ministro Joaquim, tal como Vossa Excelência, absolutamente a possibilidade... Tanto que, numa outra ação penal ainda pendente de embargos, eu acolhi em crimes desta natureza contra a administração pública a quadrilha, porque, naquele caso, pessoas entravam e saíam dos cargos, como nós temos visto acontecer em outros casos, exatamente para usar... O cargo era só uma passagem para usar, entrou-se para
acolher a prática de crime, constituir uma empresa de fachada, e essa empresa de fachada é que recebia 22 cheques assinados, essa pessoa tirava a licença na sequência, outro passava para outro cargo, e aí eu considero, tal como Vossa Excelência, exatamente que seria, neste caso, um perigoso corte na lei, permitir que apenas para crimes de sangue e não crimes de razão, como são estes, levasse à formação de quadrilha. O que, no entanto, senhor presidente, eu, antecipando o meu voto e, mais uma vez, me desculpando por discordar do brilhante voto do ministro relator, me leva a absolver, nos termos do artigo 386.3, acompanhando a divergência, é a circunstância de que, para que se caracterize a quadrilha, a meu ver, é preciso que haja a reunião dos elementos do tipo, ou seja, associa-se para a prática de crimes. O que, que nós tivemos neste caso comprovado? Que pessoas que chegaram a cargos de poder ou até que faziam parte de empresas de maneira legítima nos cargos, presidente de um partido, legitimamente estava no cargo. E ali, naquele cargo, praticou um ato contrário à lei penal e, por isso, ele está respondendo no outro item da denúncia, no outro item do julgamento, e não, portanto, acumulando-se esta como se tivesse chegado ao poder para este cometimento de crimes. A mesma coisa, a própria empresa de que faz parte Marcos Valério, Cristiano Paz, Ramon Rolebá, Simone de Vasconcelos, existia, praticava atividades lícitas. Ao lado delas, usando-se daquele aparato empresarial, se praticou crimes. Tanto, senhor presidente, que eu votei pela quadrilha no caso de ação penal, na vertente exatamente agora preconizada pelo ministro Joaquim, e no habeas corpus 92.944 da turma, eu divergi de Vossa Excelência, eu acompanhei a divergência que tinha sido iniciada pelo ministro Marco Aurélio, no sentido de que uma empresa na qual alguns diretores praticam crimes, não, e responde por esses crimes, que naquele caso não sonegação, estelionato previdenciário, respondem por estes crimes, mas naquele caso eu votei, como agora, pela inexistência do crime de quadrilha. Quando, no entanto, o caso se apresentou para mim como tendo sido tomado de assalto cargos de poder como parte da técnica ou do mecanismo de prática de crimes, eu entendi que havia crimes de quadrilha e eram crimes de razão como são os crimes de corrupção. Então, por essa razão, é que eu acolho o que Vossa Excelência afirma, que também temeria se tivesse acontecendo, mas que a minha divergência neste caso é por eu entender que a prática dos crimes pelas quais estão respondendo esses réus, não se chegou a ela, não foram praticados, simplesmente porque uma associação se constituiu para tais práticas, mas tais práticas, tais condutas ilícitas, constituem situações ao lado de outras que foram praticadas licitamente. E no exercício de cargos, quer cargos do poder, quer cargos de empresa, pelas quais responde, por esses crimes, mas não porque tenham se associado de forma estável e permanente. Tanto que essas reuniões eram conjunturais, e nós já vemos que os grupos, eles ora participam alguns deles, ora participam outros. Os encontros eram conjunturais, na busca sempre de interesses privados. E quanto a isso, eu acolho o que Vossa Excelência afirma. Não acolho, no entanto, e por isso divergi, peço vênia, reitero, porque entendi que não havia a tipicidade do crime de quadrilha, e tão só a este, partilhando, no entanto, da preocupação de Vossa Excelência, mas que eu acho que o Supremo já deu demonstração quando, em outros casos, acolheu a quadrilha, mesmo em se tratando de crimes cometidos em cargos de administração pública e, por outro lado, entendeu pelo trancamento de ação penal, no caso, por exemplo, daquele habeas corpus, do qual divergi do relator. Eu peço desculpas, senhor presidente, eu não anteciparia o voto, mas era só porque eu partilho da preocupação, apenas não concluo como ministro. Mas já antecipo, para não ter que usar outra vez a palavra, o meu voto, no sentido de acompanhar a divergência aberta pelo ministro Lewandowski, que absolveu os réus na imputação deste item 2 da denúncia, com a devida vênia, mais uma vez, repetindo, ao ministro relator. Muito obrigado ao ministro Fux por ter me permitido a antecipação. Então, Vossa Excelência segue a divergência, julga a ação improcedente. Nós temos o artigo 386, inciso 3 do CPC. A tipicidade da conduta, portanto. Sim. Vossa Excelência absolve todos os réus,
quanto a essa imputação de crime de quadrilha. Bem, agora ouço Sua Excelência o ministro Luiz Fux. Senhor presidente, egrégio plenário, ilustre representante do Ministério Público, senhores advogados presentes. Senhor presidente, o que se verifica até o momento, na verdade, não é uma controvérsia fática. Os fatos são absolutamente incontroversos. É uma questão de direito. E dessa controvérsia sobre a questão de direito, parece-me extremamente delicada a questão, na medida em que há milhares de ações em andamento em todo o país, calcada exatamente na configuração do crime de quadrilha que nós estamos diuturnamente estados a decidir, principalmente na competência das turmas em que a matéria penal ela é recorrente. Entendo, senhor presidente, que é muito importante nós partirmos de algumas premissas que já foram assentadas aqui no plenário para depois nós concluirmos acerca do delito que ora se põe. Eu também não pretendo ser muito breve, senhor presidente, porque há aqui uma questão de extremo relevo para a própria doutrina do tribunal e a sua repercussão na esfera dos tribunais. De sorte que eu peço vênia exatamente para ter um prazo razoável para exteriorizar o entendimento que tenho e a pré-compreensão sobre tudo que já se passou aqui nesse plenário. Em primeiro lugar, senhor presidente, eu faço questão de destacar que restou incontroverso neste plenário, até agora, que três núcleos uniram-se para o alcance de um desígnio comum, para a consecução de um projeto delinquencial, qual o de tornar refém uma das casas do parlamento no afã de obter poder, apoio político. Senhor presidente, eu chamo a atenção da questão do projeto delinquencial, porque esse projeto, e o erro de direito não escusa a responsabilidade penal, esse projeto delinquencial, ele foi assentado aqui pelo plenário como existente, tanto que surgiram condenações em relação a todos os núcleos cujos integrantes já foram nominados aqui. Eu passarei a me referir a eles como núcleos. Então, esse aspecto restou claríssimo e chancelado pelo plenário, tanto assim que houve condenação por corrupção passiva e ativa, e, para alcançar esses desígnios, foram fundamentais os núcleos financeiros, e publicitários, sem os quais não se teria logrado obter recursos para os fins desejados. E aqui, então, gostaria de me valer também de um conceito que já é assente, mas foi destacado pela ministra Rosa, no sentido de que a quadrilha realmente é um delito contra a paz pública que tem um conceito jurídico indeterminado. A paz pública é um conceito amplo. E a quadrilha ela é criminalizada no afã de uma tutela penal preventiva. Só o fato de formar a quadrilha já é crime, porque o que o legislador pretende é que a quadrilha não pratique crimes. Mas isto não inibe que a quadrilha, mesmo sendo criminalizada, tal como a figura associativa, ela também não impeça que se possa praticar crimes. Tanto que a doutrina e a jurisprudência, como nós vamos verificar, ela assenta a possibilidade de concurso de crimes com a quadrilha e os crimes que forem praticados, inclusive, por alguns dos integrantes da quadrilha, que não precisam ser necessariamente todos. Pode haver quadrilha e concurso material com outro delito. O ministro Joaquim Barbosa aqui também acrescentou que a atuação desses núcleos ocorreu num período de mais de 2 anos. Isso também, em termos fáticos, restou assente pelo plenário. Até agora não há novidade absolutamente nenhuma. E somente teve o fim com a eclosão do escândalo cognominado de Mensalão. Então, a quadrilha teve uma atuação de 2 anos, quase 3 anos. Confesso a Vossa Excelência que não é da doutrina corriqueira uma coautoria com duração ânua. A coautoria, normalmente, é a coautoria para a prática de um crime, de 2 crimes, de 3 crimes, de 4 crimes. Não a prática para a consecução de um projeto delinquencial
porque precisa do decurso de um tempo para ser alcançado e que tem a união de três núcleos absolutamente necessários para que se conseguisse chegar à consecução do desígnio final. O que resta saber, no meu modo de ver, diante dessa controvérsia que aqui foi lavrada, é se esses núcleos interligaram-se por mero acaso ou se interligaram concertadamente. Eu gostaria aqui de assentar uma conclusão em controvérsia que, nas condenações até aqui impostas, em todas as condenações aqui impostas pelo plenário, tornou-se absolutamente inequívoco que todos sabiam o que estavam fazendo, tanto que o núcleo político indicava ao núcleo publicitário quem deveria receber a paga providenciada de forma ilícita pelo núcleo financeiro, e todos foram condenados por isso. Sabiam que estavam incorrendo em ilícito, que este implicava práticas corriqueiras ilegais que conduziam a um fim delinquencial. A participação nesse programa delinquencial é que, no meu modo de ver, com o devido respeito às opiniões em contrário, é que caracteriza a quadrilha e a distingue da coautoria, como será possível antever. Eu trago, num primeiro momento, a figura penal para que nós possamos gravar o que diz a lei. Associarem-se mais de três pessoas em quadrilha ao banco para o fim de cometer crimes. Pode ser roubo, pode ser furto, pode ser peculato, pode ser lavagem, pode ser evasão de divisas, pode ser corrupção ativa, pode ser corrupção passiva, ou podem ser delitos de tráfico de entorpecentes, de tráfico de órgãos de mulheres, de homens, enfim, ou então qualquer tipo de crime que seja passível de ser cometido por pessoas que se unem para o cometimento desse grupo de delitos. Quer dizer, aqui ficou assente no plenário que havia um projeto delinquencial que durou um determinado tempo. E a história, ela se repete. Eu fui colhendo as lições do professor Heleno Fragoso as seguintes passagens. As associações ilícitas, desde tempos remotos, preocupavam os governantes por motivos puramente políticos. Um texto de Marciano, incerto no digesto, refere à proibição contrária ou sodalícios, de modo geral, congregações ilícitas, ilícito collegium. Acrescenta ainda o professor Leandro Fragoso, em suas memoráveis lições, que a quadrilha obanda ela é punida independente dos crimes, como se disse agora, pode ser que a quadrilha ainda venha a cometer crimes em concurso material, acaso os pratique, pois a sua simples existência, como assinalava Carrara, representa uma agressão à sociedade civil e ao Estado. Acrescenta ainda o professor Heleno Fragoso. O alarma produzido pela quadrilha justifica-se também pela maior eficiência do crime organizado, que é característico da vida moderna. Nos Estados Unidos, a organização do crime começou no tempo da lei seca e avançou angariando poder que se estendia sobre a administração pública e a vida política da nação. Carrara, aliás, advertia contra a tendência exatamente de não se enxergar o ilícito de quadrilha em determinados ilícitos de caráter até eventual. O acordo de vontade para a prática reiterada de crimes constitui, em verdade, apenas um ato preparatório, porque não inibe que a quadrilha pratique os demais crimes autônomos, mas a quadrilha em si encerra um perigo. E ainda acrescenta a Sua Excelência, saudoso e amigo, professor Heleno Cláudio Fragoso, nessa sua obra de 1988, pouco antes da promulgação da Constituição Federal,
que na prática não é fácil demonstrar a existência de quadrilha antes de seu efetivo funcionamento. Então, realmente, aqui o que houve foi que demonstrou-se a prática do crime de quadrilha depois de seu funcionamento. E mais ainda, quer dizer, a quadrilha, ela só apareceu e só teve o termo ad quem das suas atividades quando eclodiu o escândalo, porque efetivamente havia essa habitualidade, esse caráter de permanência para o cometimento de todos os crimes que aqui foram chancelados pelo Supremo Tribunal Federal. Corrupção ativa, corrupção passiva, peculato, evasão, lavagem, enfim, todos esses crimes são figuras passíveis de serem cometidas por quadrilha, e essa não é uma preocupação nova. A obra do professor Heleno Fragoso, uma obra já consagrada e que já aquela oportunidade mencionava a preocupação das quadrilhas no seio da administração pública e da vida política da nação. Eu verifiquei aqui, senhor presidente, algumas questões que se tornaram controvertidas, procurei destacá-las, mas eu verifico que algumas delas já foram aqui mencionadas e seria uma mera repetição. Aqui nós já estabelecemos qual era a lógica da quadrilha, o Pleno Tribunal assentou que havia um projeto delinquencial de natureza política, não há necessidade que se viva da quadrilha, porque a quadrilha pode ter interesses não econômicos, isso é mais do que pacífico, e aqui também já se analisou o quadro fático probatório. Quer dizer, a atuação dos membros dos núcleos não está em jogo. Esse fato é absolutamente incontroverso. Está se discutindo aqui enquadramento legal, categorização jurídica. Pois bem, o tipo do delito como sendo preventivo, seu momento consumativo, início e fim, isso aqui já foi previamente estabelecido, inclusive no voto da ministra Rosa Weber. Que no momento que se dá associação, consuma-se o crime, depois podem vir os crimes em concurso material produzidos subsequentemente. O início da quadrilha aqui, nós temos a data de 2003, depois temos os 3 anos que se seguiram. Com relação ao número de integrantes, tem impressão também que aqui já ficou expresso que a quadrilha era formada pelos 3 núcleos. E só isso é o suficiente, tem mais de 14 nomes. O artigo 288 reclama apenas a associação de mais de 3 pessoas. E em relação a exatamente a questão dos integrantes, a legislação pátria, ela exige que mais de 3 pessoas se associem para a prática de crimes indeterminados. Aqui, os crimes indeterminados foram peculato, corrupção ativa, corrupção passiva, enfim, todos os crimes que o plenário já assentou. E essa configuração do crime de quadrilha, além de encontrar ressonância no direito anglo-saxônico, sob uma denominação assemelhada à conspiração, também já foi chancelada pelo Supremo Tribunal Federal no habeas corpus 103.412, no acordo recentíssimo de 23 de agosto de 2012, da primeira turma. Para a configuração do crime de associação criminosa do artigo 288, existe associação de mais de 3 pessoas para a prática de crimes, não sendo suficiente o vínculo para a prática de um único ato criminoso. É o que distingue, principalmente, o tipo de associação criminosa da figura delitiva assemelhada do crime do direito de conspiração do direito anglo-saxônico, que se satisfaz com o planejamento e a prática de um único crime. Então, aqui nós não temos um único crime, aqui nós temos vários crimes. Uma questão que aqui foi debatida de forma oblíqua refere-se a essa quadrilha como
talvez inexistente, porque nem todos estavam consertados previamente, alguns até não se conheciam, O que diz a esse respeito a doutrina pátria do tema? E quando eu digo doutrina pátria, eu me recordo que o estatuto mais antigo das faculdades de Direito é o Estatuto de Coimbra, de 1772, e ele privilegia, sobremodo, a doutrina dos casos julgados. Inclusive, impõe aos professores que ensinem a doutrina dos casos julgados. Claro que nós sabemos, foram trazidos aqui elementos de informação, jornais, doutrina, mas a doutrina, por exemplo, de Nelson Gria, é a doutrina do caso julgado, como assim é a doutrina de Magalhães de Honório. E o que diz o professor e ex-ministro Nelson Gria? O crime de quadrilha é admitido doutrinariamente, ainda que nem todos os seus integrantes se conheçam ou não sejam identificados. Diz o professor Nelson Gria nos seus comentários ao Código Penal: nem mesmo é preciso que todos os quadrilheiros ou bandidos se conheçam mutuamente ou residam na mesma localidade ou tenham sede habitual de reunião. E arremata nada mais, nada menos que Magalhães Noronha. Claro que quase sempre tem associação criminosa, um chefe, um dirigente, o mais inteligente, o mais preparado, o mais idoso. Certo é também que, comumente, seus componentes têm tarefas pré-determinadas. Vejam como cai com uma luva em tudo quanto nós julgamos aqui. Porém, nada disso é indispensável à existência daquela. Nem mesmo, como escreve Soler, é necessário o trato pessoal e direto dos associados. Não é preciso, consequentemente, contato pessoal, nem o conhecimento e nem a reunião em comum, mas a unidade de lugar. Os acordos podem ser concluídos por meio de emissários ou de correspondência. É o que assenta o professor Magalhães Noronha na sua parte especial, quarto volume, Saraiva, 1962, página 145. Claro. Observação, essa é a visão compartilhada por antigos penalistas e por modernos doutrinadores do direito penal, Bento de Faria, Galdino Siqueira, próprio Magalhães Noronha, Hungria, Luiz Regis Prado, todos convergindo nesse mesmo sentido. E o próprio professor Heleno Cláudio Fragoso, que eu sempre faço muita questão de assentar, pela amizade que nos unia na Universidade do Estado do Rio de Janeiro, ele dizia: pouco importa, porém, que os componentes da quadrilha não se conheçam reciprocamente. E aí há uma citação mais recente desses autores que você acaba de mencionar, os autores mais modernos, Regis Prado, Mirabete e outros. A jurisprudência do Supremo Tribunal Federal colhi, através de pesquisas, que também manifesta o mesmo entendimento. Assim é que, na ação penal 481, restou assentado no crime de quadrilha ou bando, pouco importa que seus componentes não se conheçam reciprocamente. Ficou bem assentado isso, que haja um chefe, um líder, que todos participem de cada ação delituosa, que cada um desempenhe uma tarefa específica, bastando que o fim almejado seja o cometimento de crimes pelo grupo. E aqui, mais uma vez, eu volto com a questão relativa a esse projeto, ao projeto delinquencial, que foi assentado como existente aqui por esse plenário. Há um projeto. Uma outra questão que aqui se põe é sobre como se forma, quer dizer, a quadrilha, será que ela exige algum requisito específico, algo que eventualmente se possa exigir para que tenha caracterizado a figura penal de forma inconteste? E aqui, mais uma vez, senhor presidente, e egrégio Supremo Tribunal Federal, eu trago lições dos nossos doutrinadores no sentido de que a organização da quadrilha, ela sequer precisa ser formalmente constituída.
E há um penalista de renome que trabalha com as mais recentes doutrinas, o professor César Roberto Bittencourt, que revela a desnecessidade do pacto Sellers formal, ao qual os franceses deram um valor exagerado. Isso ele menciona no seu Tratado de Direito Penal, no volume 4, página 286. E, evidentemente, aqui só passando, não há nenhum órgão que se possa registrar uma quadrilha. A quadrilha se forma mediante a natural organização que pretenda ocultar-se de maneira a dificultar a sua existência. A quadrilha, ela não se anuncia. E, como bem destacou o ministro Joaquim Barbosa, a quadrilha pode praticar qualquer tipo de crimes. E aqui nós verificamos pelo menos uns 5 crimes que foram assentados como ocorrentes. Então, a quadrilha pode praticar esses crimes e praticou esses crimes a que nós nos referimos. E tanto assim foi que ela durou mais de 2 anos. Não há exemplo histórico de coautoria ânua. Não há nenhum exemplo doutrinário de crimes praticados em coautoria ânua, ou bienal, ou trienal. Por quê? Porque a quadrilha exige essa estabilidade e permanência que a distingue da coautoria. E o que diz a doutrina? A estabilidade e permanência da quadrilha noticiada nos autos é, por sua vez, comprovada por meio da duradoura mecânica empregada pelos réus de retirada de expressivas quantias de dinheiro em agências bancárias, pelas datas dos empréstimos de suas renovações ilícitas, pelos contatos mantidos pelos integrantes do grupo durante longo período de tempo, e que isso tudo venha comprovar esse requisito da estabilidade e da permanência. O elo associativo destinado à prática de crimes variados, e aqui aqueles crimes mais contra a administração pública, contra o sistema financeiro, aquela pleia de crimes que nós assentamos como inequivocamente ocorrentes, essa prática de crimes perdurou por mais de 2 anos, o que afasta de maneira irretorquível uma eventual tese de mera coautoria. O acervo probatório induz inequivocamente, no meu modo de ver, com a devida vênia das opiniões encontradas, a conclusão de que o conluio não era transitório e há de que os réus se associaram para a prática intencional de variados crimes. Não se estava diante de um singelo e efêmero agrupamento de pessoas, mas de indivíduos que eram parte integrante de um grupo voltado para a prática de ilícito de gravidade ímpar no nosso país. A intenção da prática de crimes indeterminados, ainda que acompanhada de aspirações políticas e sociais, configura o delito de quadrilha. E isso já foi reconhecido pelo plenário do Supremo Tribunal Federal. Eu trago a colação da relatoria do nosso decano, o habeas corpus 72.992, de São Paulo, no qual Sua Excelência assentou a existência de motivação política subjacente ao comportamento delituoso dos agentes não descaracteriza o elemento subjetivo do tipo consubstanciado no artigo 288 do Código de Processo Penal. Eis que, para a configuração do delito de quadrilha, basta a vontade de associação criminosa manifestada por mais de 3 pessoas dirigida à prática de delitos indeterminados, sejam estes ou não da mesma espécie. Foi naquele famoso caso Abílio Diniz, e que essa lição exatamente ela é reproduzida, evidentemente, com outras palavras, pelo professor Heleno Cláudio Fragoso, que eu vou me escusar de ler, porque exatamente é a mesma acepção. Mas anoto aqui uma passagem de Maggiore, no sentido que o que transforma um acordo em associação e o torna punível pelo crime de quadrilha é a organização com caráter de estabilidade. E assim, uma certa permanência ou estabilidade, o que distingue o crime em exame da simples participação criminosa, ou a denominada societas celeris ou societas in crimine.
E prossegue. Quadrilha ou bando são termos que a lei emprega como sinônimos, definindo-se como associação estável, societas delinquentium, com o fim de praticar reiteradamente crimes da mesma espécie, mas sempre mais ou menos determinados. Não se exige, evidentemente, uma constituição ou organização formal, bastante uma organização de fato e mesmo rudimentar, sem que seja necessária reunião em comum que todos os membros da quadrilha se conheçam. Vencida essa questão da habitualidade, da permanência, eu volto a esse tema que, efetivamente, ele está suscitando essa questão meramente doutrinária. Daí a reiteração do tema relativo à quadrilha ou à coautoria. Em primeiro lugar, eu gostaria de deixar bem destacado, que é do meu convencimento, a existência fixada pelo plenário de um projeto delinquencial. O plenário estabeleceu isso, estamos valendo da premissa estabelecida pelo plenário. Tinha um projeto, para alcançar esse projeto havia uma quadrilha, não era uma coautoria de um crime. Isso levou um certo tempo e o fato de que o delito tenha sido plurissubjetivo não significa dizer que tenha havido coautoria, mas um fenômeno mais amplo. Porque a quadrilha é, efetivamente, um delito coletivo ou plurissubjetivo. E a unidade finalística, que é esse projeto delinquencial assentado pelo plenário, essa unidade finalística em casa é a prática desses crimes que nós aqui também assentamos, num determinado lapso de tempo, é a prova inequívoca da quadrilha e é o que houve na espécie. Há na quadrilha essa estabilidade, essa programação delinquencial, o que a difere da coautoria. Mais uma vez, eu invoco, escolho o professor Heleno Cláudio Fragoso para assentar que a associação mencionada no tipo penal da quadrilha não representa qualquer formato de ajuste ou de agrupamento, mas o acordo de vontades de modo permanente, e que foi exatamente o que o plenário entendeu. Aqui citou-se a doutrina de casos julgados pelo Tribunal Superior Alemão, e eu também trago exatamente um caso julgado em 13/9/2011, em que o Tribunal Alemão, com competência semelhante ao Superior Tribunal de Justiça, reconheceu ser essencial para a prática do crime de formação de associações semelhantes ao quadrilho, o envolvimento subjetivo dos integrantes nos objetivos criminais da organização. Então, o plenário estabeleceu, todos sabiam o que estavam fazendo. Um indicava quem era o político que tinha que receber, o outro remetia o político a determinada instituição, alguém batia o e-mail, a pessoa recebia a paga através de terceiros. E isso tudo realizado com ciência e consciência por todos aqueles que foram condenados pelo plenário, porque, de forma diversa, o plenário, evidentemente, não condenaria, tendo em vista que o elemento subjetivo do tipo é exatamente a vontade. Uma outra abordagem sobre essa quadrilha e a coautoria, eu encontrei nesse dispositivo, né, nesse habeas corpus já citado, e em diversos outros acordos que eu pude pesquisar, porque realmente há uma preocupação muito grande nós mudarmos de uma hora para outra a configuração do crime de quadrilha. Então, em vários acordos, eu não vou ler os acordos, evidentemente, em vários acordos que eu procurei criar, digamos assim, uma cláusula geral que pudesse identificar como é que a justiça categoriza a quadrilha, basicamente se extrai desses arestos que, pela atuação dos réus, observa-se que, havendo uma predisposição comum de meios para a prática de uma série indeterminada de delitos, uma contínua vinculação entre os associados para a concretização de um
programa delinquencial caracteriza-se o crime de quadrilha. Ainda, senhor presidente, já me encaminhando para uma conclusão, há aqui uma dúvida que se lançou, mas que não é uma dúvida que possa conduzir a exonerações penais. A dúvida, para além do razoável, que conduz à exoneração penal, é a dúvida de fato. Se há dúvida sobre se determinado protagonista cometeu ou não um delito, há uma dúvida que impõe uma exoneração penal. Não há dúvida de direito. A dúvida de direito, o julgador tem que fazer uma opção jurídica pela corrente que entende a mais adequada. Por isso é que nós estamos aqui discutindo essa questão jurídica. E aqui há uma divergência sobre o que seria o abalo da paz pública pela quadrilha. Quer dizer, de que maneira se abala a paz pública? Eu, sinceramente, senhor presidente, não precisaria consultar nenhuma doutrina, não ser a doutrina dos casos julgados, para entender que abalar a normalidade e a paz do parlamento mediante votações viciadas já caracteriza um dos mais significativos abalos à paz pública. Tanto assim é que, em tempos passados, essa estratégia de abalo da vontade legítima do parlamento configurava crime de segurança nacional. Mas eu verifico aqui, senhor presidente, que nós temos alguns elementos que nos esclarecem sobre essa acepção da paz pública. Então, eu trago aqui a lição de von Liszt sobre a paz pública como objeto do direito penal, a versão de Hans-Heinrich Jeschek no Tratado de Direito Penal, e também, senhor presidente, talvez algo mais palpável e mais assimilável pela nossa doutrina, que é exatamente o fato de que o móvel político pode representar um abalo à paz pública. Coloquei de uma maneira simples que o abalo das vozes sociais legítimas, límpidas pelo parlamento, se ele for obstado, é um notável abalo da paz do parlamento e da paz pública. Mas o próprio Supremo Tribunal Federal, em acórdão unânime da relatoria do ministro Celso Melo, em julgamento de 21 de novembro de 95, voltou a reafirmar que a existência de motivação política subjacente não descaracteriza o crime de quadrilha. Porque o que move o crime de quadrilha não precisa ser necessariamente o interesse econômico. E muito ao contrário, hoje o crime de quadrilha entre nós e os delitos análogos assemelhados a lhúrias é que representam o grande instrumento de repressão preventiva, quiçá repressiva quando há concurso de crimes, exatamente dos delitos de colarinho branco, que não são aqueles delitos a que se referiu o ministro Joaquim Barbosa. Quer dizer, a irresignação do ministro Joaquim Barbosa, ela tem procedência no sentido de que não há uma seleção de crimes que possam ser praticados por quadrilha. As quadrilhas podem praticar, inclusive e odiernamente, com muita constância e recorrência, os denominados crimes do colarinho branco. E aqui elas elegeram como especialidade crimes contra a administração pública, crimes contra o sistema financeiro nacional, no afã de abalar a paz do parlamento, que é uma paz pública, porque não é ut singulis, é pro populo, é a paz do povo, que encontra ressonância das suas aspirações
na vontade límpida do Parlamento. E nem a exigência da lei para que, para efeito de configuração do crime de quadrilha, que esta seja reduzida a um meio de vida, de satisfação dos membros que integram o bando. É interessante que se nós não se pode confundir, e o eminente Procurador-Geral da República não incidiu nesse equívoco, o tipo penal da quadrilha, tal como plasmado no artigo 288 do Código Penal, e o tipo pertinente às organizações criminosas ou aos grupos criminosos organizados. Em relação a esses grupos criminosos organizados, aí sim põe-se até mesmo em discussão os chamados crimes do catálogo. Pegue-se, por exemplo, o modelo americano do início da década de 70, o chamado RICO Act, R-I-C-O, são iniciais que definem a legislação de prevenção e repressão, tanto no plano penal quanto no âmbito civil, das organizações criminosas naquele país. Inicialmente, uma legislação dura, votada pelo Congresso dos Estados Unidos da América, para combater a mob, vale dizer, a Cosa Nostra. Posteriormente, estendeu-se para outros planos, outro tipo de relações. Pois bem, lá há um catálogo de quase 36 ou 37 delitos que poderão ensejar a incidência da lei RICO, a R-I-C-O, que são, é um acrônimo, são iniciais em inglês que vão significar exatamente a legislação contra o crime organizado. Pois bem, a Convenção de Palermo, que por si só não é suficiente, tal como decidiu a colenda primeira turma desta Corte, tal como decidiu o plenário do Supremo Tribunal Federal. Primeira turma, em caso que foi relator o eminente ministro Marco Aurélio. No plenário, caso de que Vossa Excelência foi relator a ação direta de número tal de Alagoas. A Convenção de Palermo realmente não pode constituir fonte formal do direito penal. Por isso mesmo, repudiou-se a sua aplicação doméstica imediata no plano interno. Agora sobreveio uma recentíssima lei, Lei 12 mil e pouco, que define o que seja o grupo criminoso organizado, mas de qualquer maneira, a Convenção de Palermo, ela não se vale da técnica dos chamados crimes do catálogo, mas ela se refere a crimes impregnados de gravidade objetiva. Pois bem, no caso, o eminente procurador-geral fez o quê? Imputou no plano penal a esses réus a prática do crime de quadrilha e buscou demonstrar a existência de elementos de informação evidenciadores dos diversos requisitos dessa infração de concurso necessário, desse crime vago a que alude a doutrina, requisitos que Vossa Excelência está minudenciando de maneira bastante adequada. Muito obrigado. E senhor presidente, eminente decano, a quadrilha, quer dizer, a existência desse programa delinquencial, desse objetivo, o que a distingue da coautoria, porque a coautoria é quase que um chamado para praticar um crime determinado, é da própria essência do crime de quadrilha. O professor Nelson Hungria afirmava que o crime de quadrilha era um crime essencialmente um delito de intenção. Em acordo recente, a Suprema Corte do Canadá entendeu que essa quadrilha é essencial, diz ela, conspiracy is essentially a crime of intention, ou seja, é necessariamente um crime de intenção. E que foi aqui o que ocorreu, os núcleos se uniram para dar vazão à intenção última, que foi a consecução de todos os delitos que o plenário do Supremo Tribunal Federal assentou. Então, me baseando em todas essas premissas, eu
Entendo, e não vou explorar esse aspecto, porque isso fica para uma outra oportunidade. Eu também pude, consultando a jurisprudência e a doutrina dos casos julgados, verificar da possibilidade de existência da quadrilha com concurso material de crimes e da quadrilha com crime continuado. E, por todos esses fundamentos, senhor presidente, eu não tenho a menor dúvida jurídica de entender que o Ministério Público teve êxito em demonstrar a saciedade, a existência dessa complexa quadrilha voltada para a prática dos crimes que foram reconhecidos pelo plenário do Supremo Tribunal Federal. Por esses fundamentos, senhor presidente, pedindo vênia aos eminentes colegas que, com brilhantes votos, expuseram teses em contrário a que eu sustento nesse momento, eu voto pelo acolhimento da denúncia com relação ao esse item da peça inaugural, que é o item da quadrilha. Vossa Excelência julga procedente a ação para condenar todos os réus listados no item número 2 da denúncia, e Vossa Excelência o faz, embora com achegas de fundamentação. Senhor presidente, eu tenho a impressão de que nós tivemos, assim, por uma questão de coerência, né, uma exclusão com de... Eu ia perguntar. Duas. Uma exclusão de Ayana Tenório e Geisa Dias. Eu coloquei aqui, mas como não nominei, porque já foi nominado tantas vezes. Vossa Excelência absolve as duas réis e o faz com base no artigo 386, acho que número 7, né? 7 do Código de Processo Penal. Isso. No mais, Vossa Excelência acompanha o relator, embora com suas achegas de fundamentação tão bem expostas nesta oportunidade. Ministro Dias Toffoli, Vossa Excelência tem a palavra para a emissão do seu voto. Senhor presidente, eu trago voto por escrito, farei a juntada, mas vou me limitar a pedir vênia ao relator, ao ministro Fux, para acompanhar a divergência, julgando improcedente a ação penal quanto a este item, com base no 3863. A tipicidade da conduta, portanto. Então, Vossa Excelência perfilha o entendimento inaugurado pelo Sua Excelência, o ministro revisor, Ricardo Lewandowski. Pela ordem, teríamos que colher o voto de Sua Excelência, o ministro. Senhor presidente, me permita então, só no hiato, porque eu não quero polemizar. Sua Excelência tem a palavra. Só para dizer que, em absoluto, a compreensão que eu adoto afasta a possibilidade do crime de quadrilha ou bando nos exatos termos e com a interpretação restritiva que eu impresso ao artigo 288 do Código Penal, na hipótese dos crimes de colarinho branco, desde que, como bem destacou a eminente ministra Carmen Lúcia, haja a associação de 3 ou mais pessoas para a prática, por exemplo, de crimes contra a administração pública. Não é esse o ponto, com todo o respeito. É só para fazer essa ressalva, para não ficar, por óbvio, não foi o que pretenderam dizer, que eu não estava admitindo, mas como eu compreendi assim, só para ficar bem claro, mas está bem definido no meu voto. Obrigada, presidente. Muito bem. Obrigada, Vossa Excelência. Com a palavra, Sua Excelência, o ministro Gilmar Mendes. Presidente, tal como formulado pelo Procurador-Geral da República, José Disseu, Delube Soares, José Genuíno e Silvio Pereira, objetivando a compra de apoio político de outros partidos, formação de uma base aliada, o financiamento futuro, eventualmente pretérito, pagamento de dívidas das próprias campanhas eleitorais do Partido dos Trabalhadores, associaram-se de forma estável e permanente aos acusados Marcos Valério, Ramon Rolebar, Cristiano Paes, Rogério Tolentino, Simone Vasconcelos, Geisa Dias,
e a José Augusto Dumont, falecido, José Roberto Salgado, Aiana Tenório, Vinícius Samarani e Cátia Rabelo, para o cometimento de crimes contra o Sistema Financeiro Nacional, contra a Administração Pública e lavagem de dinheiro. A quadrilha, segundo a denúncia, era estruturada basicamente por três núcleos: político, operacional e financeiro. O primeiro núcleo político era composto pelo já citado José Dirceu, Delúbio Soares, Silvio Pereira e José Genuíno, como dirigentes máximos, tanto do ponto de vista formal quanto material do Partido dos Trabalhadores. Os denunciados, em conluio com outros integrantes do partido, estabeleceram, diz a Procuradoria, um engenhoso esquema de desvios de recursos de órgãos públicos e de empresas estatais e também concessão de benefícios diretos ou indiretos a particulares, em troca de ajuda financeira. O objetivo desse núcleo principal era negociar apoio político, pagar dívidas pretéritas do partido e também custear gastos de campanhas e outras despesas do PT e dos seus aliados. O segundo núcleo, chamado operacional, era integrado por Marcos Valério, Ramon Rollerbach, Cristiano Paes, Rogério Tolentino, Simone Vasconcelos e Geisa Dias. Coube a esse núcleo, nos termos da denúncia, oferecer a estrutura empresarial necessária para operacionalizar os repasses dos recursos que seriam aplicados na compra do apoio parlamentar. Em conjunto com os dirigentes do Banco Rural, notadamente falecido José Augusto Dumont, Marcos Valério desenvolveu um esquema de utilização de suas empresas para a transferência de recursos financeiros para campanhas políticas, cuja origem simulada como empréstimo do Banco Rural não é efetivamente declarada, mas as apurações demonstraram tratar-se de uma forma de pulverização de dinheiro, também dinheiro público, desviado dos contratos de publicidade. Por fim, o terceiro núcleo financeiro, constituído por José Augusto Dumont, José Roberto Salgado, Aiana Tenório, Vinícius Samarani e Cátia Rabelo, principais dirigentes do Banco Rural à época, em troca de vantagens indevidas, ingressou na engrenagem criminosa com o aporte de recursos milionários mediante empréstimos simulados, além de montar uma sofisticada estrutura de lavagem de capitais para o repasse dos valores pagos aos destinatários finais. O crime de quadrilha, como amplamente já aqui destacado, o bando, descrito no artigo 288 do Código Penal, conforme assentado no clássico já aqui multicitado acórdão da relatoria do ministro Celso de Mello, exige para sua configuração típico os seguintes elementos caracterizadores: concurso necessário de pelo menos 4 pessoas, finalidade específica dos agentes voltada ao cometimento de delitos, estabilidade e permanência da associação criminosa. Estou citando o HC 72992. Nas palavras do saudoso e também já multicitado ministro Nelson Hungria, não há confundir o crime de quadrilha ou bando com a participação criminosa ou excluí-lo quando algum crime subsequente seja qualificado pelo concurso de agentes. Afirmava Hungria que a quadrilha ou bando é crime per se estante, consistente no associar-se em mais de 3 pessoas, não acidentalmente, para a prática de um crime determinado, mas estável permanentemente para a prática de crimes não previamente determinados ou individuados. Tanto não se identifica com a participação criminosa, que enquanto por ele respondem todos os associados, já pelo crime efetivamente praticado dentro do plano genérico da associação, respondem tão somente os respectivos agentes. Se para a prática do crime que atende ao programa da associação não é necessário o concurso de todos os associados, podendo ser praticado por um só deles, é claro que a reunião de todos ou de alguns para esse crime individuado é circunstância que não se identifica com a anterior associação para delinquir. Reconhecendo-se, portanto, concurso material entre o crime de bando ou quadrilha e o subsequente crime qualificado pela pluralidade de agentes. Cito aqui o HC 34088.
Não é diferente, presidente, a compreensão da doutrina mais moderna. A despeito da pluralidade de participantes na prática delituosa e da existência de vínculos psicológicos entre os autores, o crime de quadrilha ou bando, que é de concurso necessário, não se confunde com o instituto do concurso de pessoas, que é eventual e temporário. Com efeito, o crime de bando ou quadrilha, com sua natureza de infração autônoma, configura-se quando os componentes do grupo formam uma associação organizada, estável e permanente, com programas previamente preparados para a prática de crimes reiteradamente com a adesão de todos. Concurso eventual de pessoas, por sua vez, é a consciente e voluntária participação de duas ou mais pessoas, quatro, cinco ou mais, por si só, é insuficiente para caracterizar a formação de quadrilha ou bando. A associação de forma estável e permanente, bem como o objetivo de praticar vários crimes, é o que diferencia o crime de quadrilha ou bando do concurso de eventual pessoas, coautoria ou participação. Essa é a lição de César Bittencourt no Tratado de Direito Penal. Na linha doutrinária, ainda em face do que já afirmado em plenário, é certo que o bem jurídico tutelado é a paz pública em sentido subjetivo, isto é, tal como ensina Hungria, como sentimento coletivo de paz que a ordem jurídica assegura. Em verdade, não se apresenta efetiva perturbação da ordem pública ou da paz social no sentido material, mas apenas se cria a possibilidade de tal perturbação, decorrendo daí uma situação de alarma no seio da coletividade, isto é, a quebra do sentimento geral de tranquilidade, de sossego, de paz, que corresponde à confiança normal da ordem jurídico-social. Os autores alemães, Liszt e Schmitt, de Hungria, referem-se à paz jurídica, concebida como é um conceito, portanto, normativo, e não um conceito naturalístico, como aparentemente eu deprendi de algumas considerações aqui no plenário, como sendo a consciência da seguridade do direito, a confiança no poder protetor da ordem jurídica. Ela é ofendida quando essa confiança é perturbada, embora transitoriamente, pelo receio de violências contrárias ao direito. É comprometida quando se dá a possibilidade imediata de ser essa confiança perturbada. A tipificação penal do crime de associação criminosa, historicamente com raízes no Código Napoleônico, como era próprio da mundividência liberal individualista que presidia o direito penal da época, procurava responder à exigência político-criminal de proteção antecipada dos direitos individuais essenciais do cidadão perante o que se chamava o banditismo social, dos malfeitores, dos vagabundos e mendigos que os podia pôr em causa. Estou citando também a obra que já foi aqui citada do notável penalista e processualista português Jorge de Figueiredo Dias, As Associações Criminosas no Código Penal Português de 1982. O próprio tipo penal exigia, em seu conteúdo material, que o fim criminoso fosse atacar as pessoas ou as propriedades, na visão de que os bens jurídicos a serem protegidos deveriam ser a vida e a fazenda dos cidadãos. No apogeu do liberalismo, porém, já se abandonou a exigência de que a associação fosse formada para atacar as pessoas ou as propriedades, estendendo-se a incriminação a toda e qualquer associação para cometer crimes. A doutrina da época já defendia que, afinal, todos os crimes, mesmo os crimes ditos contra o Estado, e esse é o ponto, acabavam por redundar imediata ou imediatamente em lesão ou perigo de lesão da pessoa ou da propriedade. Estou citando novamente Jorge de Figueiredo Dias. Surgem, na metade do século XIX, organizações internacionalistas, anarquistas e socialistas que, em nome de uma oposição anticapitalista e antiburguesa, passam a agir. A tônica não é mais o elemento violência, mas a ordem, a paz político-social, na sua mais ampla acepção. Em apertada síntese, a história jurídico-penal do conceito de associação é, assim, a história da afirmação da sua autonomia como elemento de factualidade típica. O que tornou notoriamente mais complexa a tarefa do intérprete e do aplicador do direito
Eles deixaram com efeito de ter à mão as conotações criminológicas, mais ou menos estereotipadas, que lhe permitiam referenciar com facilidade e segurança o elemento associação. E tornou-se cada vez mais instante o apelo a elementos normativos e teleológicos, bem como a propósito e a exigências político-criminais. Estou de novo citando Figueiredo Dias. A parte desse conteúdo histórico, observe que a descrição típica do artigo 288 do Código Penal não se restringe a abarcar os estereótipos sociais voltados à delinquência contra a vida e contra o patrimônio. Saliente-se, inclusive, que o emprego de armas, isso já foi dito aqui, qualifica o crime, o parágrafo único do artigo 288, não o condiciona. É fato que, não raras vezes, nos deparamos com recursos e habeas corpus em que se verifica certo abuso do poder de denunciar. Nós mesmos já apontamos isso aqui no plenário, a generosidade com que o Ministério Público, em qualquer participação coletiva, muitas vezes tipifica a situação como de quadrilha. Em que se qualificam como quadrilheiros, na verdade, coautores, mas isso não pode levar à distorção dos conceitos por esta Corte, nem à abrogação por via de interpretação da norma em questão. Outro aspecto que destaco, presidente, antes de principiar o exame do caso concreto, com as vênias de quem pensa em sentido oposto, é que o tipo penal, conquanto reclame estabilidade e permanência, não exige exclusividade, ou seja, que a quadrilha seja o próprio meio de vida do indivíduo. Aliás, como observa Figueiredo Dias, aqui muito citado, a atividade criminosa não necessita ser o único objetivo da associação, nem o seu objetivo último ou principal. Especialmente no âmbito dessa chamada criminalidade organizada ou criminalidade política, nós temos essas nuances que precisam ser enfaticamente destacadas. Argumentando tanto, condicionar o reconhecimento do crime de quadrilha ou bando ao meio exclusivo de vida, se nós fizéssemos isso, incorreríamos em contradição lógica na medida em que não se torna necessária, para que o tipo objetivo se considere preenchido, que existam crimes concretos cometidos ou sequer planeados. Isso já foi amplamente discutido a partir do voto aqui do ministro Fux e também da intervenção do ministro Celso de Mello. Associação criminosa pode, em outros termos, constituir-se, ter existência real e, afinal, extinguir-se sem ter praticado nenhum delito, disse Figueiredo Dias. E, mesmo assim, ter configurado quadrilha ou bando nos modos descritos pelo nosso Código Penal, disse César Bittencourt. Pois bem, para não ser repetitivo, considerando as inúmeras questões de fato já referidas pelos que me antecederam, sem olvidar o percussiente e detalhado exame do conjunto probatório realizado pelo ministro relator, peço vênia, presidente, para renovar a citação de alguns pequenos excertos da prova oral, apenas para contextualizar a lógica do meu voto. Reafirmo que é apreensível no exame da prova que, de fato, os dirigentes e líderes do Partido dos Trabalhadores tinham um projeto de poder que combinava basicamente dois objetivos: expansão do próprio partido e formação de uma base aliada. Ilustrativo nesse sentido o depoimento de Delúbio Soares. Quando nós discutimos o pagamento das dívidas que tinham ficado, nós fomos discutindo com o partido também o crescimento do partido. E fomos discutindo também os partidos, uma aliança para 2004. Então nós procuramos saldar uma dívida que já existia e automaticamente as pessoas foram no processo em crescimento, foram aumentando as despesas. Para a senhora ter uma ideia, dirigia-se a juízo, o PT terminou o ano de 2002, dezembro de 2002, com 400 mil filiados em 2.400 municípios. Nós precisávamos, na concepção do PT, o PT aprovou isso de disputar eleições em todos os municípios brasileiros. Então, para alterar o partido, tem 5 mil municípios, 5.600 municípios. Nós conseguimos criar o partido em 5.400 municípios. Tanto é que na eleição de 2004, nós saímos de 180 prefeituras para 413 prefeituras em 2004. Esse projeto
por evidente, como já afirmei, entrelaça interesses partidários e de governo, conforme narrado na denúncia e demonstrado no voto do eminente ministro relator. Por outro lado, segundo Marcos Valério, a atuação na área de publicidade, de um modo geral, envolve a submissão a interesses políticos, sem o que as empresas não sobrevivem nesse mercado. O declarante, assim como todos os profissionais da área de publicidade, sempre objetivam participar de forma mais próxima possível dos partidos políticos e candidatos com maior possibilidade de eleição. Indubitável, portanto, o interesse de Marcos Valério ao aproximar-se da cúpula do Partido dos Trabalhadores em meados de 2002. Conforme já mencionado, Virgílio Guimarães confirma que entre o primeiro e o segundo turno da campanha presidencial de 2002, atendendo a pedido de Marcos Valério, intermediou a aproximação deste com dirigentes do Partido dos Trabalhadores e futuros integrantes do governo federal. Em curto espaço de tempo, Marcos Valério aproximou-se da corrente do PT denominada Campo Majoritário, formado por José Dirceu, José Genuíno, Delup Soares e Silvio Pereira. Fim da eleição presidencial, inicia-se em janeiro de 2003 essa aliança entre os dirigentes do Partido dos Trabalhadores e os acusados ligados a Marcos Valério e ao Banco Rural. Nesse sentido, é elucidativo o depoimento de Marcos Valério, que, vencida a eleição presidencial, aproximadamente em janeiro de 2003, houve um estreitamento do relacionamento, sendo que o depoente passou a frequentar a sede do partido em São Paulo, na rua Silveira Martins, ocasião em que estava ocorrendo a montagem da equipe de governo, que Delup Soares iria permanecer como tesoureiro do PT, que no início do governo, em fevereiro de 2003, nessas conversas que vinha mantendo com Delup Soares, este informou ao declarante que existiam pendências financeiras dos diretórios regionais do PT referentes às eleições de deputados federais, estaduais e governadores, que necessitavam ser saldados. Que Delup solicitou ao depoente um empréstimo para tal finalidade. Que o declarante informou que já havia realizado empréstimos dessa natureza no passado e ficado no prejuízo, sendo que dessa vez exigiria uma garantia por escrito. Que Delup Soares, como tesoureiro do partido, informou que garantiria os empréstimos, assinando declarações nesse sentido. Que desta forma foram procuradas instituições financeiras onde o declarante tinha maior movimento. Que o declarante compareceu às instituições BMG e Banco Rural, obtendo os empréstimos nos valores e datas relacionados na petição protocolada na Procuradoria-Geral da República na data de ontem, sendo que alguns deles foram oferecidos como garantia créditos relativos a contratos de publicidade com o governo federal. Delup Soares corroborou as afirmações de Marcos Valério, confirmando que ele se dispôs a solicitar empréstimo em nome das empresas dele. Afirmou que Marcos Valério chegou a lhe dizer: bom, Delup, eu tenho interesse, eu tenho condição, minhas empresas são sólidas, eu tenho crédito. A necessidade dos partidos trabalhadores encontra no interesse, confesso, de Marcos Valério a solução para o problema financeiro. A tríade mencionada na denúncia se completa com os integrantes do Banco Rural. Destaco para contextualizar, exceto do depoimento de Cátia Rabelo. Que as duas outras interlocuções intermediadas por Marcos Valério perante o governo federal diziam respeito às discussões envolvendo a suspensão da liquidação do antigo Banco Mercantil de Pernambuco, que era do interesse do Banco Rural que o Banco Central definisse a fórmula de calcular o passivo e o ativo da massa em liquidação. Que o Banco Rural, juntamente com o ex-controlador do Banco Mercantil, o senhor Armando Monteiro, entendiam que o ativo da massa teria se tornado superior ao passivo calculado. Que essa discrepância se deu principalmente devido às desvalorizações do real e à diminuição do risco país. Que encontram-se em tramitação duas ações judiciais propostas pelos antigos controladores do Banco Mercantil, cujos objetos se referem a esses cálculos, que acreditava que esta questão envolvendo o Banco Mercantil possuía soluções que envolviam vontades políticas, que o núcleo de discussões a respeito do Banco Mercantil estava principalmente no Banco Central, que Marcos Valério intermediou dois encontros entre a declarante e o ministro da Casa Civil, José Dirceu, que não houve qualquer oportunidade para encontros com o presidente do Banco Central, que Marcos Valério afirmava que poderia conseguir um encontro com a Casa Civil na pessoa do ministro José Dirceu, que nunca conversou com Marcos Valério,
a respeito de encontros ou negociações a serem realizadas no Banco Central, que acreditava que o ministro José Dirceu poderia entender e auxiliar os pleitos do Banco Rural, que possuía tal entendimento, pois achava que José Dirceu poderia influenciar o Banco Central, já que existiam divergências técnicas dentro daquele órgão, que acreditava que José Dirceu tinha um poder de influência no governo federal, que tinha consciência de que a Casa Civil é um cargo de influência no governo federal, que Marcos Valério em nenhum momento fez qualquer comentário a respeito do poder ou da influência exercida pelo ministro José Dirceu, que Marcos Valério dizia que era muito ligado ao Delúbio Soares e, por isso, tinha facilidades em conseguir promover encontros com o ministro José Dirceu, que Marcos Valério afirmou que era ligado a Delúbio Soares, pois havia disponibilizado os recursos financeiros para o PT através dos empréstimos obtidos no Banco Rural. As declarações de Delúbio Soares, Marcos Valério e Cata Rabelo evidenciam que os núcleos político, publicitário e financeiro emprestando a didática denominação da denúncia possuíam interesses que serviram para formar essa associação. Os interesses distintos, na realidade, consubstanciaram o amálgama dessa espúria aliança. Fica muito evidente nos autos, principalmente a partir da prova oral. As empresas de Marcos Valério, Ramon Rolerbá e Cristiano Paes ampliam seus relacionamentos com os órgãos públicos e, por sua vez, passam a realizar operações simuladas de empréstimo e a distribuir recursos, conforme já analisado pela Corte. Sob orientação de Delúbio Soares, vultosas quantias não repassadas a diversos são repassadas a diversos parlamentares federais, mormente aos dirigentes do Partido Progressista, do Partido Liberal, do Partido Trabalhista Brasileiro e do Partido do Movimento Democrático Brasileiro, a título de contraprestação do apoio político ajustado. Os ajustes para a formação da base aliada são entabulados entre os dirigentes do Partido dos Trabalhadores, José Dirceu, José Genuíno, Delúbio Soares e Silvio Pereira, e as lideranças partidárias, conforme analisado pela Corte, quando do julgamento do capítulo 6 da denúncia. O Banco Rural, junto com o Banco BMG, passa a ser o principal financiador desse esquema, disponibilizando sua estrutura e recursos para a consecução dos interesses políticos. Por sua vez, a aproximação com o governo lhe abriu portas. Apenas para ilustrar, destaco o depoimento de Paulo Sérgio Cavalheiro, diretor de fiscalização do Banco Central, presidente, que se encontrou pela primeira vez com Marcos Valério no dia 26/3/2003, em uma audiência solicitada pelo deputado Virgílio Guimarães, que o deputado federal Virgílio Guimarães solicitou tal audiência por intermédio da assessoria parlamentar do Banco Central no Congresso Nacional, que recebeu em sua sala o deputado federal Virgílio Guimarães, que estava em companhia de Marcos Valério e do ex-diretor do Banco Rural, senhor José Augusto Dumont, que o objeto da audiência solicitada pelo deputado federal Virgílio Guimarães estava relacionado à apresentação de projeto relativo à regulamentação do artigo 192 da Constituição Federal, que trata do Sistema Financeiro Nacional e Banco Central, que recebeu Marcos Valério em outras visitas ocorridas na representação do Banco Central em São Paulo, nos dias 5/1/2004, 8/3/2004 e 30/7/2004 e 6/6/2005, que tais reuniões foram solicitadas por Marcos Valério com o objetivo de discutir questões relacionadas à proposta de constituição de um banco sob o controle de capital de entidades sindicais, veja, presidente, sendo que na última delas também foi solicitada uma reunião com diretores do Banco Rural, que para agendar a primeira reunião ocorrida no dia 5/1/2004, Marcos Valério se apresentou para a secretária do declarante como sendo uma pessoa que trabalharia com o deputado federal Virgílio Guimarães, que Marcos Valério nunca desmentiu a informação de que trabalhava com o deputado Virgílio Guimarães, que Marcos Valério se apresentava como representante do deputado Virgílio Guimarães ou do próprio Partido dos Trabalhadores nas reuniões agendadas com o objetivo de discutir a constituição de um banco a ser controlado por entidades sindicais. Que tais encontros foram bastante breves, sendo que sempre orientava Marcos Valério a procurar a área competente do Banco Central, no caso, Diretoria de Normas e Organização do Sistema Financeiro. Que no encontro do dia 6/6/2005, Marcos Valério apenas solicitou agendamento de uma reunião com o diretor do Banco Rural, que substituiu
o falecido José Augusto Dumont. Presidente, como se pode constatar a partir da prova oral, a necessidade de cada um encontrou no outro a oportunidade de satisfação. Inicia-se uma longa e duradoura aliança que somente se esgaçou com as denúncias do então deputado Roberto Jefferson. Para mim, portanto, conforme demonstrado pelo ministro relator, encontram-se atendidos os elementos caracterizadores do delito de formação de quadrilha. Concurso necessário de pelo menos 4 pessoas, finalidade específica dos agentes voltada ao cometimento de delitos, exigência de estabilidade e de permanência da associação criminosa, tal como ficou patente no HC 72992 da relatoria do ministro Celso de Mello, como já foi aqui apontado. Sua Excelência, além de destacar esse aspecto dos elementos que caracterizam o crime, dizia, no caso, torna-se irrelevante a existência de motivação política subjacente à ação delituosa dos ora pacientes. Eis que, tratando-se de crime de quadrilha, o elemento subjetivo do tipo traduz-se na vontade de associarem-se mais de 3 pessoas em quadrilha ou bando, vontade esta que há de ser dirigida à prática de crimes indeterminados, sejam ou não da mesma espécie. Isso citava, então, Damásio de Jesus. E depois dizia também, de outro lado, bastava que a quadrilha tivesse sido constituída para a prática de um número indeterminado de crimes, tornando-se dispensável o cometimento de qualquer das infrações penais cuja execução motivou a formação do bando, citando também a jurisprudência. Essa circunstância ressalta a autonomia jurídico-penal do crime de quadrilha, que constitui delito independente daqueles que venham a ser cometidos pela associação criminosa, dizia também o ministro Celso. Cabendo reconhecer com a doutrina que, para a consumação desse ilícito penal, não é necessário que o bando tenha cometido algum crime, citava de novo Damásio de Jesus. Daí, citava Sua Excelência ainda, orientação firmada pela jurisprudência do Supremo Tribunal Federal que proclama: o crime de quadrilha ou bando é sempre independente daqueles que a societas delinquentium vierem a ser, que na societas delinquentium vierem a ser praticados. O membro da associação será coautor do crime para o qual concorreu. E Sua Excelência depois destacava e reiterava que a superior finalidade de natureza política e de caráter altruístico não se revela possível na via sumaríssima do habeas corpus, essa questão que não poderia ser, portanto, examinada. E, de novo, também destacava. E a motivação política, ao contrário da argumentação da impetração, não exclui o crime de quadrilha. Como bem salientado no voto eminente ministro Pertence, a nossa ordem jurídica são estranhos à motivação e os objetivos da associação clandestina e, por isso, no foro brasileiro, a ilicitude e a punibilidade serão regidos pelas normas pertinentes ao resíduo de criminalidade comum do fato. Observo, presidente, que a defesa, bem como o ministro revisor, que inaugurou a divergência, entre outros argumentos, sustentou inexistir essa associação. Invocou-se para a divergência a doutrina de Jorge Figueiredo Dias no sentido de que reconhece-se, nemine discrepante, que só haverá associação ali onde o encontro de vontades dos participantes, um qualquer pacto mais ou menos explícito entre eles, tiver dado origem a uma realidade autônoma, diferente, superior às vontades e interesses dos singulares membros. Onde, noutros termos, no plano das realidades psicológicas e sociológicas, derivar do encontro de vontades um centro autônomo de imputação fática das ações prosseguidas em nome e no interesse conjunto.
Centro este que, pelo simples fato de existir, representa uma ameaça tão intolerável que o legislador reputa necessário e justo, proporcional, reprimi-la com as penas particularmente drásticas combinadas no artigo 287. Esclarecedoras a esse contexto, as referências feitas por Figueiredo Dias à doutrina alemã e italiana. Nesse sentido, na doutrina alemã, exige em Lenkner uma subordinação da vontade individual à vontade do todo. Maurer e Schröder, a prosecução de fins comuns mediante a subordinação do indivíduo ao todo. E Rudolph, a existência no interior da associação de certas estruturas de decisão reconhecida pelos seus membros. E um passo a mais dá Patalan, na Itália, quando sustenta que o conceito de associação assume, nesse contexto, o significado de instituição. Tratar-se-á de uma instituição mais ou menos complexa, mais ou menos formalizada e sofisticada, mais ou menos hierarquizada nas suas relações e mais ou menos cogente na imposição de suas normas ou regras, mas sempre de uma realidade transcendente à vontade e interesses individuais dos seus membros. Em síntese, o que se extrai da doutrina estrangeira é que a associação criminosa deve ter como característica uma vontade própria, distinta da dos seus integrantes. Como enfatizado pela divergência, deve consubstanciar uma realidade autônoma. Com certa vênia, salvo abstraindo-se toda essa realidade ora desnudada nesta ação penal, olvidando os crimes já reconhecidos pela Corte, conseguiria afirmar-se que não se constituiu uma associação criminosa voltada à prática de crimes, cuidando-se apenas de um partido político, de uma empresa de publicidade e de uma instituição financeira que ocasionalmente se relacionaram para a satisfação de interesses exclusivamente próprios. Os autos revelam que houve, sim, uma realidade autônoma, uma vontade própria, fruto dessa espúria aliança. Sem dúvida, entrelaçaram-se no princípio interesses individualizados. Mas, aliás, como só ocorrer em qualquer associação. Todavia, inegável foi o esforço e contribuição coletivos que lograram atender, ao fim e ao cabo, o interesse de todos numa relação de absoluta sujeição. Não se resolveu apenas o problema do PT ou das empresas SMPB e DNA ou do Banco Rural ou do governo. Houve a formulação, a conformação de uma engrenagem ilícita que tendeu a todos e a cada um. Denotativo dessa realidade, presidente, é a atividade paralela que as empresas de publicidade passaram a desempenhar, administrando um caixa partidário, abastecido por recursos públicos desviados e empréstimos simulados. Se o fato de uma empresa de publicidade administrar o caixa criminoso de um partido não é uma nova realidade, o que seria? Se uma instituição financeira simula empréstimos e estrutura processo de lavagem de dinheiro, o qual deveria combater, não é uma nova realidade, o que seria? Se um partido busca apoio político, não pelas coligações ideológicas, mas por meio de contraprestação financeira, não é uma nova realidade, o que seria? Se todos eles se juntam para executar a cooptação parlamentar mediante paga, servindo-se de recursos públicos desviados e empréstimos simulados, e ainda se utilizando de mecanismo de lavagem, se isso não é uma nova realidade, como qualificar? É verdade, talvez nós pudéssemos dizer que não se trata apenas de uma nova realidade, mas de algo efetivamente surreal. Mas se essa evidente realidade não contrasta, indago. Qual o interesse das empresas de publicidade de Marcos Valério, Ramon Rollerbach e Cristiano Paes em comprar apoio político? Era do interesse de Marcos Valério a solução da liquidação do Banco Mercantil de Pernambuco? Era dele o interesse em resolver as questões do BMG, do Banco Espírito Santo, da Portugal Telecom? E as questões relacionadas à ex-mulher do então ministro-chefe da Casa Civil? É normal um publicitário zelar por tantos interesses privados? Qual o interesse do Banco Rural em disponibilizar sua estrutura para lavagem de dinheiro e compra de apoio de parlamentares? Em conceder empréstimo para o Banco, para o Partido dos Trabalhadores? Qual o interesse do partido em conceder
contratos do governo para as agências SMM, PIB e DNA Propaganda. E mais, na tentativa da desconstrução histórica dos fatos, buscou-se a inventiva, como já foi falado aqui, tese do Caixa 2. E nessa mesma linha do fato de menor importância, quer sustentar que os crimes praticados pela quadrilha não ofenderam o bem jurídico tutelado, a paz pública. O conceito de paz pública, como anteriormente mencionado, não se reduz, obviamente, e seria quase naivo sustentar, aos crimes violentos. Há muito já se abandonou a ideia de que os únicos bens a serem tutelados devem ser a vida e a propriedade. Esse reducionismo, com cariz ideológico, contrasta com os bens e valores protegidos constitucionalmente. Se a aceitação pela Corte de que os fatos representaram um atentado à democracia não é o suficiente, é conveniente rememorar que foram reconhecidos nestes altos crimes contra a administração pública, corrupção ativa, corrupção passiva e peculato, contra o sistema financeiro nacional, gestão fraudulenta e lavagem de dinheiro. Não bastasse, é importante consignar que os autos revelam muito mais do que o ora analisado. Não se pode olvidar o pedido inicial de desmembramento e os inúmeros procedimentos instaurados pela Procuradoria-Geral da República. Assim, sem a pretensão de exaurir o contexto fático, há notícias de crimes da lei de licitação, de tráfico de influência, de prevaricação, de advocacia administrativa, de crimes contra a ordem tributária, de outros desvios de recursos públicos, de improbidades, etc., matérias que estão sendo investigadas em outras instâncias, presidente, que não estão submetidas e não estão sendo analisadas neste processo. Um conjunto seriado de infrações penais e administrativas que afetam, conspurcam os princípios básicos do Estado de Direito e da administração. A prova dos autos revela a utilização do aparelho de Estado com desvirtuamento de suas finalidades e sobreposição de interesses privados. Não tenho dúvida de que a gravidade dos fatos, sua complexidade e dimensão, inequivocamente, atentam contra a paz pública na sua concepção político-social. Nas palavras de Hungria, com a quebra do sentimento geral de tranquilidade, de sossego, de paz, que corresponde à confiança na continuidade normal da ordem jurídico-social. Não se pode cogitar de normal ordem jurídico-social quando se tem um partido político corrompendo parlamentares, distribuindo cargos públicos por meio de cooptação política, quando a máquina do Estado é utilizada para fins privados, quando se fraudam licitações, quando se desviam recursos públicos, quando uma instituição financeira coloca interesses outros à frente do seu papel de promover o desenvolvimento, de servir os interesses da coletividade, quando a empresa não se orienta por sua função social, ao revés, se empenha na atividade criminosa. Sem dúvida, isso subverte a lógica do funcionamento normal e esperado das instituições, das empresas, dos homens públicos, colocando em risco a própria organização social. De certo, presidente, considerando a apresentação do voto em separado, em que analisa individualmente as condutas, acompanho o eminente ministro relator para também condenar José Dirceu, José Genuíno, Delube Soares, Marcos Valério, Ramon Rollerbach, Cristiano Paes, Simone Vasconcelos, Rogério Tolentino, Cátia Rabelo, José Roberto Salgado e Vinícius Samarani as penas do crime descrito no artigo 288 do Código Penal, bem como absolver Geisa Dias e Aiana Tenório, com fundamento no artigo 386.7 do Código de Processo Penal. É como voto. Vossa Excelência, portanto, julga procedente a ação nos termos do voto do relator, absolvendo, no entanto, duas réis, Geisa Dias e Aiana Tenório. Neste último caso, Vossa Excelência se louvou no artigo 386.7 do Código de Processo Penal. E no primeiro caso, para a condenação, Vossa Excelência fincou o seu voto no artigo 288 do Código Penal. Feitas as anotações, suspendo a sessão por 30 minutos. Portanto, a sessão seguindo aquilo que estava previsto em termos, primeiramente, da apresentação
dos votos dos chamados ministros vogais, após, como vimos até a semana passada, a apresentação do voto do relator e do ministro revisor, situando-se, portanto, em dois polos diferentes, os respectivos votos. Ministro Joaquim Barbosa pela absolvição, como já dissemos no início do programa, particularmente a Karina, pela condenação da maioria dos réus, duas absolvições, e o ministro Ricardo Lewandowski concordando apenas em relação às absolvições e absolvendo também os outros acusados neste item da ação penal 470. E hoje, portanto, os votos dos vogais. Direto ao ponto, Karina, até agora... É sempre aquela velha história, a gente fala muito de placar, mas nós tomamos um cuidado muito grande com essa colocação, porque, nesse caso podemos até falar, porque o acompanhamento, tanto ao revisor quanto ao relator, está seguindo os votos que foram apresentados anteriormente, e podemos falar nesse sentido. Mas, eventualmente, podemos ter uma situação totalmente diferenciada, em que algum ministro tenha um entendimento diferente dessas outras duas colocações, absolvendo tal e qual réu e condenando o outro, criando-se uma outra via de entendimento em relação ao processo. Mas, nesse caso, acho que nós podemos falar em um, abre aspas, placar, fecha aspas, em relação aos votos apresentados até agora. Até agora, sete ministros já votaram e a maioria, por enquanto, acompanhou o revisor na absolvição de todos os 13 acusados por esse crime de formação de quadrilha, nesse último, que é o tópico 2 da acusação feita pelo Ministério Público Federal, Procuradoria-Geral da República. Acompanharam o ministro revisor absolvendo todos eles, a ministra Rosa Weber, Carmen Lúcia, que foram inclusive as balizas para o voto até mesmo do ministro Ricardo Lewandowski na semana passada, em que ele até dizia que acompanhava as colegas numa outra circunstância em que também havia sido analisado o crime de formação de quadrilha, o que para as ministras Carmen Lúcia e Rosa Weber seria uma coautoria e não propriamente uma formação de quadrilha. Então, nesse sentido, o revisor se aliou àquela fundamentação e acabou se confirmando o voto das duas ministras também, acompanhando o revisor para absolver os 13 acusados deste crime de formação de quadrilha e também, de forma bastante rápida, o ministro Dias Toffoli absolvendo também com o revisor. Karina, peço desculpas por interromper, mas apenas para lhe fazer uma pergunta, que me parece uma questão interessante ser observada para os telespectadores. Aqui, no caso, se trata essencialmente de um debate doutrinário a respeito da própria definição do que é o crime de formação de quadrilha. Exatamente, porque as ministras Carmen Lúcia e Rosa Weber, quando analisaram a formação de quadrilha também em uma outra circunstância, salvo engano o item 6 da denúncia, elas disseram que não havia efetivamente uma prova trazida aos autos de que aquelas pessoas teriam se unido para cometer vários crimes. Porque esse seria o tipo, a qualificadora do tipo penal, ou seja, a forma como descrita no Código Penal, teria que haver essa prova dessa associação de mais de 3 pessoas para cometer crimes diversos. E que, no máximo, o que poderia ter ocorrido, no caso em questão, seria uma coautoria, várias pessoas se associando para o cometimento da prática de um crime. Lavagem de dinheiro, o peculato, a corrupção ativa, a corrupção passiva. Então, para elas, não estaria configurado o crime de formação de quadrilha. E, nesse sentido, foi também o voto do ministro revisor, hoje acompanhado também pelo ministro Dias Toffoli. O julgamento ainda não acabou. Nós já tivemos o voto do relator absolvendo apenas duas acusadas, a Ayana Tenório e Geisa Dias, no que até o presente momento já foi acompanhado pelo ministro Luiz Fux e Gilmar Mendes na íntegra do voto do relator. Ainda faltam votar ministros Marco Aurélio, Celso de Mello e o ministro-presidente Aires Brito. Vamos aguardar para ver se hoje, definitivamente, este tópico se encerra e aí passa-se a próxima fase do julgamento, que é a tão chamada, tão famosa, né? Hoje já se considera famosa essa terminologia utilizada na academia, que é a dosimetria da pena. O quanto de pena cada condenado vai ter que cumprir de pena privativa de liberdade. E é o que nós vamos justamente acompanhar na segunda parte da sessão plenária desta segunda-feira. Eu disse quinta-feira mais cedo, já estou querendo adiantar até o julgamento todo. Teremos sessão plenária nesta terça-feira, nesta
quarta-feira e nesta quinta-feira, justamente na previsão, pela decisão que foi tomada em plenário, inclusive no sentido de termos esta verdadeira maratona, já buscando-se o encerramento do julgamento da ação penal 470. Essa etapa de hoje você vai acompanhar logo mais no Jornal da Justiça, segunda edição, a cobertura completa. E você vai ver também 50 municípios vão conhecer os novos prefeitos no próximo dia 28 de outubro. Destaque também na cobertura das eleições 2012 pela TV Justiça. E o STJ decidiu suspender nas turmas recursais dos juizados especiais de todo o país, processo sobre pagamento do seguro DPVAT em caso de invalidez parcial da vítima. Não perca logo mais essa reportagem. E ainda, mantida a absolvição de controladores acusados de negligência em acidente aéreo da Gol ocorrido em 2006. Tudo isso você confere no Jornal da Justiça, segunda edição, que começa logo depois do direto do plenário. A gente vai para um rápido. Não, nem tão rápido assim, né, Karina? E aí eu vou estar até mentindo se eu disser isso, porque como vimos agora, determinado período de 30 minutos, portanto, de intervalo tradicional entre as sessões plenárias para o retorno. Em definitivo, você acompanhando ao vivo mais uma etapa do julgamento da ação penal 470, ao vivo, direto do plenário.